Ah, que saudade da diversas imagens, né? Tá começando, pessoal, mais um Joga nas 11. Hoje um Joga nas 11 especialíssimo. A gente vai falar, lógico, de tudo que aconteceu no Paulistão. Hoje é noite de festa de gala na Federação Paulista. Hora de eleger os melhores desse Campeonato Paulista. Alguém tem dúvida de quem vai ser o melhor jogador do Paulistão? Olha, eu não tenho, não. Isso a gente vai debater com os nossos convidados, mas antes você sabe, para participar do Joga nas 11, você pode jogar nas 11 com a gente. Vai lá em todas as plataformas digitais da Record, do R7, no portal R7, também no Play Plus. Para participar com a gente, vai lá, comenta, hashtag Joga nas 11. A gente quer a sua opinião também. Quer saber o que você achou desse campeonato, que é o maior estadual do país. E mais uma vez, deu um show. Hoje vai ser dia de relembrar, vai ser dia de sentir saudade, vai ser dia de ver grandes momentos, inclusive da final. Deu Palmeiras, né? Palmeiras tricampeão consecutivo do Paulistão. Vamos ter que falar de Abel Ferreira, desse time que não perde Paulistão, se acostumou com vitórias. E para isso eu tenho convidados sempre especiais. Na verdade, eu tô aqui hoje, né, porque o Zé Luiz, me disseram que ele iria pra festa. Daqui a pouco a gente vai conferir se ele tá na festa ou não, mas brincadeiras à parte. Estamos aqui substituindo, como sempre, nossa equipe de esporte, todo mundo joga nas 11. Pra começar, eu vou falar com ela que tá sempre por aqui, é titular, né, dá pra dizer que é posição fixa. Tudo bem, Camila? Boa noite pra você. É uma noite... Saudade é a palavra certa? Já começa a dar saudade? Boa noite, Bruno. Prazer estar aqui com você. Também queria aproveitar para mandar um beijo para o Zé. Não sei se ele está na festa ou não, mas um beijo, Zé. Fica bem. Acho que sim, né? Esse Paulistão foi tão gostoso de assistir, com um clássico que foi tão pegado, um jogo tão eletrizante que foi ontem, né? A gente está acostumado a ver aqueles jogos mais parados, mais estudados, mas uma final grandiosa para um estadual, né? O estadual mais importante aí do país. E hoje é noite boa. Coloquei minha melhor roupa aqui. A gente vai falar dos melhores, de quem se destacou. Quem merece aí estar nessa seleção do Paulistão, e eu estou aqui também com essa seleção maravilhosa. É isso aí, temos uma seleção de craques por aqui, né? Não viemos de terno e gravata, mas estamos bem alinhados, afinal de contas é noite de gala e ela está aqui, ela que é minha companheira, esteve comigo em vários jogos do Paulistão, hoje estamos dividindo aqui Joga nas 11, jogamos em todas as posições, né, Janice? Boa noite para você. Que campeonato, né? Boa noite, Bruno. Boa noite, Camila. Estou antecipando, boa noite, Cosme, viu? Bem, aproveitar e também mandar um beijo para o Zé Luiz, que eu acho que ele está também em casa curtindo a gente, viu? Que esse tempo, essa garota, esse tempinho meio preguiçoso, está certo você, viu, Zé? Mas olha, Bruno, prazer estar aqui com você, muito feliz. E é sempre bom, né? A gente teve tanta tabelinha nesse Paulistão. E como você disse bem, vendo essas imagens, já bate aquela saudade, né, gente? É um campeonato super disputado, mesmo que esse regulamento bem contestado. Os dois melhores, com as melhores campanhas, chegaram na final. Foi uma final justa, uma final super disputada, né? Deu gosto de ver tanto o jogo de ida quanto o jogo da volta. Dois times comprometidos e que fizeram jus ao maior estadual do país. É isso aí, vamos falar muito de Paulistão. E como a Janice já antecipou, ele está ali. Eu comecei falando sobre saudade. Obviamente que ele está com saudade de discordar de mim, né? Cosme Rioli, você está com saudade do Paulistão? Você está saudoso hoje? Qual é o seu sentimento? Boa noite, Cosme. Boa é um prazer noite. Estar aqui com você. Boa noite, Bruno. Também não poderia evitar também de dar boa noite ao Zé, que eu senti muita falta dele dançando. Mas você também dança muito bem, que eu sei. Bruno, assim, dá saudade sim, porque como bem destacaram as minhas grandes companheiras de bancada, sem bancada, o Campeonato Paulista tem um nível espetacular, se compara, o movimento é 330 milhões de reais. Um campeonato que movimenta mais dinheiro do que na Bolívia, do que vários países da América Latina. Um campeonato de altíssimo nível, que tem um jogador excepcional, que nasce para o mundo, que eu quase chego atrasado aqui, que é com a diretora, que me puxa a orelha, porque estava levantando a informação sobre o documentário que estão fazendo sobre o Endrick. Olha só. Quando ele sair pelo Palmeiras, o documentário com alguns episódios contando toda a história dele. Ou seja, o Palmeiras quer tornar, com todo o apoio dos empresários do Endrick, tornar o Endrick um jogador midiático mundialmente, assim que ele chegar no Real Madrid. Um jogador que, olha, vai fazer história, tem muita estrela como você. O Cosme falou, é verdade, o Endrick já é uma estrela internacional e o Palmeiras capitalizou e está capitalizando e vai capitalizar muito bem em cima do Endrick. Merece por todo o trabalho que fez em cima desse jogador. A gente vai falar muito de Endrick, muito de Palmeiras. E depois de apresentar os três craques que estão comigo por aqui, a gente tem jogadores em todas as posições, inclusive lá na festa. Tô sabendo que já posso chamar ele aqui, o Fabiano Chiclete Fará. Ele já tá pronto ou não? Ô, Fará, eu quero saber, por aí tem chiclete hoje à noite ou você tá mais comedido? Boa noite, meu amigo!
Tudo bom, Bruno? Um abraço para você, um beijo para a Janice, um beijo para a Camila, um beijo para o Cosme, para todos. Eu não vou comer chiclete, eu acho que por um ano, pode acreditar. Deixa eu falar um negócio, eu tô com saudade do Paulistão, inclusive com tanta saudade que eu queria que a finalíssima, segundo jogo, fosse só no outro domingo, para eu ter ainda o gostinho de que dava, né, de que dava. Mas não deu, foi uma final, como a Janice disse, o Cosme, a Camila, que final maravilhosa. Eu tô aqui posicionado no chamado tapete vermelho, que hoje é azul, mas é o tapete vermelho, por onde vão desfilar as personalidades, e estaremos aqui de olho e trazendo tudo, viu, Bruno? Que legal, Fará. Você tem prioridade hoje nessa noite, né? Sem chiclete, obviamente. Hoje, como é noite de tapete azul, como você disse, a gente deixa o chiclete de fora. Eu sei que vão ter aí canapés, coisas de primeira linha, mas se controla, tá? Não vai comer muito, a gente tem que entrevistar. Tamo de olho com você, você chama quando for preciso. Tapete azul da cor do símbolo do R7, da Record do Paulistão. Tamo junto, hein, Fará? Tô te esperando. Qualquer momento é só gritar que a gente fala junto. Aí, ó, é isso aí. Depois do Fará, ele falou aí sobre a expectativa do Santos, que ele queria, né, continuar mantendo viva. A gente vai começar, antes de falar da finalíssima, saber como é que a gente chega até essa finalíssima. Precisa passar pelo primeiro jogo da final, jogo disputado na Vila Belmiro. E agora a gente vai ver os melhores momentos dessa partida, onde o Santos conseguiu o que ninguém achava que era possível, sair com a vantagem. Vamos então ver os melhores momentos desse jogo. Jogão, né, gente? Ali na Vila Belmiro, o Santos jogou bem também no Allianz, né? Mas dá pra dizer que foi melhor na Vila Belmiro? O Santos se impôs, né, na Vila, que é a casa, né? Tinha até essa expectativa do Santos jogar na Neoquímica Arena para ter mais torcedores. A torcida do Santos, que lotou aí a Neoquímica e o Morumbis em outros jogos, queria fazer essa final e acabou que o Corinthians não cedeu o estádio, né? Alegou questões do gramado. E ali na Vila se impôs. O Palmeiras poderia até ter feito mais do que um gol, né? O Santos surpreendeu muita gente por conta do estilo de jogo do Carille, que não é esse estilo de ir para cima, de se impor, né? E o Palmeiras também muito abaixo do que costuma jogar, um Palmeiras meio apático nesse primeiro jogo. E acho que ontem também, né? Acho que ontem foi um Santos que também se impôs. Acho que quem imaginou que o Santos ia ficar mais retrancado, mais atrás, também se surpreendeu, né? É o que a gente falou no começo, foi uma final muito disputada, muito equilibrada, não seria surpresa para ninguém se o Santos também tivesse sido campeão nessa final. Mas o que eu vejo, e aí eu vou até perguntar para a Janice, o volume de jogo parece que foi diferente, né? Assim, lógico, a gente fala, na Vila o Santos mandou mais no jogo, no Allianz o Palmeiras conseguiu mandar mais no jogo. Por que que você acha que... Por que o Palmeiras é tão forte como mandante, né? A gente vê o Santos, um time que soube se impor durante todo o campeonato, mas não conseguiu ser toda essa imposição como fez na Vila Belmiro. Por que essa diferença, você acha? Porque aquele Palmeiras do Abel, ele não arrega para favoritismo. O favoritismo era todo do Santos. Quer não, era um time de primeira divisão contra um time de segunda. Um time que está junto, que tem a mesma base há 4 anos contra um time recém-formado, né? Desse time que disputou agora a final do Paulistão, se não me engano, apenas 3 jogadores estavam no rebaixamento ano passado, o time do Santos. Então ainda é um time novo, um time recém-chegado, um time que está se formando agora. Questão do investimento também. Então, o Palmeiras era favorito e ele se impôs em casa, porque tinha mesmo a obrigação de se impor. E a Camila falou bem do primeiro jogo, não só o Santos surpreendeu, como o Palmeiras se decepcionou. Sim. Aquele Palmeiras do primeiro jogo foi uma das piores exibições. E ontem o Palmeiras foi o verdadeiro Palmeiras mesmo. E será que a gente passa aí por ajustes? E aí também é mérito do Abel? Não demérito, acho que o Carille fez ajuste também. Eu até te perguntar, Cosme, diferenças do primeiro para o segundo jogo. Primeiro, o Morelos, né, que jogou no lugar do Furt, que... É diferente, né? O Furt até entrou no sacrifício no segundo tempo. Então, o Santos começou com um atacante diferente. Mas, mais do que isso, o Abel ajustou o time, né? 3 atacantes. Então, e aí, uma postura completamente diferente, se a gente olhar esse primeiro jogo. O Mike no lugar dele, né? Sim, então, se eu tivesse a chance de voltar, eu não teria perdido alguns namoros, assim, que eu perdi. Porque o que o Abel faz? Ele erra contra o São Paulo. Olha, ele erra contra o coração. Então, cara, momento de coração. Ele erra contra o Se você pudesse voltar, você seria um outro homem. Eu seria um outro homem. Entendi. Pois é, eu teria uns 10 filhos. Mas, enfim, não tem nenhum. Ah, então. Então, o Abel é o cara que consegue. Então, o Abel errou contra o São Paulo, perdeu por 3-1. Ele errou contra o Água Santa, perdeu por 2-1. Errou contra o Santos. O Marcos Rocha marcando muito mal, deixou um time escancarado e ele teve a chance de corrigir nesses segundos jogos
E aí ele é muito inteligente, mas ele deixou de ser campeão invicto aqui contra o Santos. E perdeu a Libertadores. Não, aí não deu chance, aí não teve para recuperar. Mas no estadual deu chance, ele corrigiu um erro gravíssimo, que o Marcos Rocha estava marcando muito mal. No primeiro jogo, o Guilherme deitou e rolou. Ele deu muito espaço, aí ele tirou esse espaço com três zagueiros, o Gustavo Gomes, o Aníbal fechou o lado esquerdo, o Guilherme não deu para ver a bola no Allianz, compensando tudo que ele fez na Vila Belmiro. Então, o Abel deveria sim ter escrito o livro dele sobre o Palmeiras antes. Se eu tivesse lido, eu estaria agora com os 10 filhos que eu não consegui ter. Mas deixando claro... Sim. Abel Ferreira ajudando nos relacionamentos amorosos. Não, agora, claro. Mas você pode não errar daqui para frente. Não, só para terminar. 10 títulos o Abel conquistou. 10 títulos. É o maior treinador da história do Palmeiras, sem a menor dúvida. 14 finais. É excepcional. O Brandão, ele ganhou 10 títulos também. Oswaldo Brandão, excepcional técnico, mas ele levou 9 anos e meio. Então, com 9 anos e meio, o Abel vai chegar nos 30. Então, pois é, se ele ficar... Então, a Leila está desesperada para ele ficar em 2027, mas ele já chegou em 10 títulos em 3 anos e 7 meses. Então, é excepcional o trabalho dele. É impressionante. No Paulista, tem hora que eu fico até achando, eu falo assim, não, ele vai jogar... O primeiro jogo ele vai jogar mal para os adversários acharem que é isso aí, depois ele vem com o time de verdade. Mas existe essa expectativa, né, Bruno? Acho que a gente até falou que quando o Danilo Lavieri veio, né, que é o setorista do Palmeiras, trabalha no UOL, ele falou sobre isso, né? Se existia essa expectativa do Palmeiras, do Abel fazer ajustes no time do Palmeiras para esse segundo jogo, que na Libertadores não aconteceu. Né? Então, não, ele não foi teimoso, né? A torcida fala, ah, o Abel é teimoso, olha o que ele fez, por que não mudou? Ele corrigiu realmente, como o Cosme falou, esses jogadores que estavam indo mal e deu a chance para o Palmeiras se recuperar nesse segundo jogo. Né? Falando sobre essa recuperação, a gente vai agora para os melhores momentos da finalíssima, que deu o título ao Palmeiras. É impressionante, assim, ganhar do Abel nos 90 minutos é difícil. Nos 180 minutos, ida e volta, amigão, olha, é missão para poucos, quase impossível. Uhum. Vamos mostrar então o jogo do Allianz. Momentos, a gente falou do Guilherme no primeiro jogo, o Guilherme pouco apareceu. Olha só, o Santos começou bem, o Palmeiras estava pressionando, mas o Santos conseguiu sair no contra-ataque. Que defesaça do Everton. Chute do Pituca, né? Olha aí mais um lance. Agora, o Palmeiras pressionava, né? Esse lance é inacreditável. Depois a gente vai destacar mais, mas o Gil, assim, além de tudo, visão e coragem. Porque, o Gil está na minha seleção do campeonato, né? Que bicuda que veio na direção dele. Esse aí é o lance que depois a gente vai analisar todo, então, secar todo esse lance, mas é o lance impressionante. Olha como o Hendrick ganha na corrida, a força física desse moleque. Isso tem que destacar. A gente vai mostrar depois todos os detalhes. Pênalti marcado com o auxílio do VAR. Também tem uma coisa aí muito curiosa, eu acho que era combinado, tá? O Hendrick fica segurando a bola pro Veiga ficar lá no canto. Veiga pega a bola super tranquilo, bate. É o senhor pênaltis gols decisivos. Veiga, 12 gols em finais. Inacreditável. 12 mas tá sumido, né? Tá sumido, mas... O futebol dele tá muito nessa reta final mesmo. Mas sumido 7 gols no campeonato. Então, assim, se você olhar no espaço amostral, tá monstruoso ainda. Aí a gente consegue vendo muita pressão do Palmeiras. Isso tudo no primeiro tempo ainda, né? A gente tá vendo. Já é o segundo. Já é o segundo? É o Mike. O Mike tirou a bola. Mike tirou, quase igual do Gil, chute, né? Do Otero, isso. E aí a gente vê um Palmeiras que consegue o gol, o segundo gol, gente, mas depois o Abel resolve aceitar os 2-0, né? Sim, ele mudou muito cedo, né? As mudanças que ele fez, colocou em risco. O time, ele dá chance pro Santos, né? Vira aquele desespero no final ali. Inclusive o Gil teve uma chance, a mesma cabeça que salvou. Aos 47 do segundo tempo. Essa chance do Guilherme também, que méritos pro Everton, né? Tava ali na cara do gol, podia ter feito. Enfim, um jogo com muita movimentação. Pra final, né, Bruno? Não, é incrível, porque quase toda final é truncada, foi sensacional. Essa final foi aberta, chance pros dois lados. Olha aí. Santos, essa do Mike. Mike em cima da linha. Eu acho a do Gil mais impressionante, mas a do Mike também, porque ele acompanha, né? Ele fecha. Aí a gente vê o Santos pressionando, tentando de tudo. O Mike foi um dos melhores em campo. Também acho. Saiu super extenuado, saiu cansado o Mike, entregou tudo. Olha só o chute do Hendrick, que ele vai ao desespero. A torcida, metade do estádio gritou gol, né? Lá de cada lado. Bateu na rede lá de fora. Ele queria muito o gol, era nítido. Aí um gol sul-americano, um uruguaio cruzou para um argentino, que ajeitou para outro argentino. Palmeiras mostrando que sabe contratar, né? Aníbal chegou, é unanimidade. O Abel elogiou muito fez ele, né? Fez o gol. Depois da coletiva, o Abel falou, agradeceu a diretoria por ter trazido o Aníbal. Ele até fala, né, que ele teve muito trabalho com o Flaco Lopes, que ele teve que fazer muito para ajudá-lo, né, a melhorar, mas que o Aníbal chegou pronto. E o Aníbal foi o único jogador que atuou em todos os jogos do Paulistão também, né? Uma regularidade incrível ele. Sim.
Muito bem lembrado. Tá aí as imagens desse jogo que vai ficar marcado. É o jogo do título, do tricampeonato consecutivo do Palmeiras, algo que não acontecia desde 1934. Ainda era Palestra Itália, agora pode chamar de Palestra Portuga, meu. Porque é tudo na mão do português, tudo dá certo por lá. É, vocês acharam, no final das contas, justo? A gente falou nisso no começo, né? Os dois melhores times. Acho que o Santos teve as suas chances, né? É, poderia ter levado o jogo para os pênaltis, poderia ter sido campeão, mas acaba vencendo o melhor time? Acho que sim, né? Acho que é aquilo que a Janice falou no comecinho, né? O primeiro melhor time contra o segundo. E em dois jogos, acaba vencendo o time tecnicamente melhor, né? Vamos dizer assim, o Palmeiras tem um elenco melhor, né? Um time mais consolidado, que está junto há muito tempo, com um técnico que aí já ganhou tudo praticamente que disputou. Mas acho que não seria surpresa nenhuma se o Santos ganhasse também. Fez um trabalho consolidado em pouco tempo, né? 4 meses aí com o Carille, já conseguindo chegar numa semifinal, né? É, numa final, na verdade, segundo colocado. Méritos totais ao Santos também, né? Então... Eu acho que a gente tem que valorizar muito esse Santos. Porque quando começou o campeonato, antes de começar, ninguém colocava o Santos na final. Né? Se a gente falasse, iam falar que era meio azarão. Então, ninguém esperava. Que foram deixando o Santos sonhar. Inclusive, né? Tem foram um vídeo do sonhar. Presidente no pós-jogo. É que lindo. O Santos, que é muito bonito. Ele está na roda. Mostra a postura do presidente do Santos. Foi muito bonito. O Marcelo Teixeira, ele vai lá no meio e fala assim, orgulhoso de vocês. É um trabalho de 3-4 meses. Ele deixa claro exatamente isso que você disse, conquistar, né? Conquistar a vaga para a Copa do Brasil, que era o objetivo, já que esse ano o Santos está fora. E assim, a gente tem que lembrar, você lembrou, né, Bruno, que nas duas últimas finais, 2022 e 2023, o Palmeiras perdeu o primeiro jogo e venceu o segundo. E o Santos foi o time que mais deu trabalho, porque, né, o São Paulo ganhou o primeiro, depois o Palmeiras atropelou, o Água Santa ganhou e o Palmeiras não deu chance, não deixou o Água, sufocou, não deixou o Água Santa respirar. E o Santos foi o time que mais deu trabalho, né? Então, em cima disso, você acha que o Santos foi um melhor adversário? Porque a gente tem que falar dos três campeonatos. Sim. O Santos foi um adversário melhor ou esse time do Palmeiras não é tão bom quanto eram os outros times do Palmeiras? Não, você é muito perspicaz. Para mim, também, o elenco do Palmeiras tem falhas ainda. Para essa Libertadores, como a Camila destacou, a Janice tocou também de leve. Se você marca o Veiga, se encaixota o Veiga, como o Carille fez muito bem na primeira partida, fica difícil. O Scarpa era esse companheiro. O Palmeiras mudou a maneira de jogar, joga com três avantes, às vezes joga com dois jogadores de velocidade. Falta criatividade. O Palmeiras teve jogo, o Palmeiras teve mais de... Foram 38 cruzamentos, é excesso. Às vezes é falta também de como penetrar, tocar a bola, ter posse de bola, mas sem penetração. Mas eu queria falar também do outro lado. Parabéns para o São Paulo, parabéns para o Corinthians, uma campanha, assim, duas campanhas vergonhosas. É isso, a gente são vergonhosas, assim, o Corinthians não se classificar nem para as quartas. E o São Paulo, uma decepção total, ganhou a Supercopa, tem um elenco que não permite para o São Paulo não chegar à final do campeonato. O Santos é um ótimo time, comprou um monte de veterano que clubes não queriam. Não queriam, juntou. Então fez um elenco sensacional, Carille, trabalho excepcional. Mas e o São Paulo? O Carpini tem sim que ser muito pressionado, porque deveria chegar no mínimo à final. O Santos é um time de segunda divisão, foi montado para subir. Então é isso, eu também... O trabalho do Corinthians foi o mais vergonhoso de todos. Vergonhoso mesmo e perdeu muito dinheiro. Na festa do Paulistão, será que vai ter jogador do Corinthians e do São Paulo? Ah, Janice que pode responder. Será que eles vão ganhar prêmio? Acredito, vocês elegeriam alguém para essa seleção? Não, a gente sabe que vai ficar entre Santos e Corinthians, claro. Santos e Palmeiras, perdão. E Novo Horizontino também merece, né? Tá na seleção, claro. A gente tá falando do Santos, falando do Palmeiras, desse embate. Vamos ver, lógico, título. Se é uma noite de gala, de festa, tem a festa palmeirense, né? Depois que o árbitro apitou o final do jogo. Mais uma. O palmeirense não cansa de comemorar títulos, principalmente paulistas, né? Já virou, olha lá, quando apitou o árbitro Abel com toda a festa. O nome na taça, né? O cara que escreve aí nem erra mais, né? Já sabe, Palmeiras. Coloca lá, 26. Oh, cinco finais seguidas. Alô, Corinthians, hein? A presida, olha lá. Quem manda, quem paga, fila pra pegar medalha. Essa aí é a hora que todo mundo quer estar, né? E foi legal que o Abel falou, né? Apesar de ter conquistado tantos títulos, esse foi pra ele como se fosse o primeiro, né? Que não muda esse sentimento pra ele de ganhar, que ele quer sempre mais. Então isso também é legal, porque às vezes você pensa, ah, o Palmeiras não tem motivação, já ganhou muita coisa, não quer mais. E a gente fica com os números.
sempre que o Palmeiras ganha, esses números aumentam, né? Mas o Cosme falou, 10 títulos do Abel. O Gomes é o 12º troféu que ele ergue como capitão. É o maior capitão a erguer título. 12, tá com o braço cansado, vai ter lesão no braço, tanto erguer título. 12 títulos como capitão do Palmeiras. Então você pega um elenco recheadíssimo que participou de... Muita gente participou de todos esses títulos, né? Uma era. A gente pode se chamar de Academia 3. Não, então, mas olha, você sabe quantos títulos... Desculpa, Bruno, mas sabe quantos títulos tem a primeira academia? Tem 8. Quantos títulos tem a segunda? 4. Essa tá era do Abel é... Isso não é academia, isso é a universidade, então, a reitoria toda. Já tem 10? Já tem 10? A gente pensa que de 2020 para cá são 10 títulos do Abel, mais um do Luxemburgo no Paulista. Sim, de 2020. É, então, são 11 títulos em 4 anos. E se a gente for pensar quantos títulos nesses últimos 4 anos o Corinthians ganhou? Nenhum. Quantos títulos o Santos ganhou? Nenhum. Quantos títulos o São Paulo ganhou? Dois. Então, três com a Supercopa. Eu vou interromper porque o nosso Mr. Tapete Azul, porque o tapete é para combinar aqui com Joga nas 11, né? Ele está lá com um convidado especialíssimo. Fará, conta para mim quem é que está do seu lado. Eu já estou sabendo, mas meus amigos convidados não sabem, por favor. O primeiro a passar, e esse aqui merece, é a revelação, é craque do campeonato, Lucas Pereira, está por aqui. Lucas, tudo bom, meu amigo? Parabéns pelo grande Paulistão, viu? Obrigado, obrigado a você, obrigado a todo mundo do R7. É coisa boa, né? Assim, ao mesmo tempo que é um momento maravilhoso, que é uma cerimônia de encerramento, uma festa digna de que um evento merece, né? Um evento desse tipo merece. Mas ao mesmo tempo fica aquela sensação de, poxa, já acabou, passou rápido, né? Assim, já bate uma saudade na gente. Agora, Paulistão foi sensacional, né? Eu acho que para todo mundo que acompanhou, todo mundo que assistiu, grandes jogos, uma grande cobertura, tanto do R7 como da Record, tô feliz da vida. E ó, esse homem aqui, não, agora eu vou quebrar todos os protocolos, tá? Porque essa luz forte assim na gente, dá pra ver bem os olhos azuis do Fará, entendeu? Eu não sou o Cosme Rimoli não, mas admiro também esses olhos azuis bonitos do nosso repórter. Que aliás brilhou no Paulistão. Fará brilhou como comentarista, brilhou como repórter, como setorista, como torcedor, como tudo. Ele brilhou. Ele é meu amigo, agora eu vou colocar ele na saia justa. Narra o gol do Santos que leva a disputa para os pênaltis. Você quer qual do Guilherme? Guilherme invadiu a grande área, atenção, bateu no cantinho. Gol do Santos que não saiu, cara. Boa festa, Lucas. Obrigado, parabéns, obrigado, viu? Obrigado, Fará. Grande abraço aí. Parabéns pelo trabalho, viu? E ó, peraí que o Bruno tá falando. Fala, Bruno. Eu queria aproveitar, você tá do lado, depois você passa pro Lucas aí, manda um beijo. Tenho certeza que é um beijo de nós quatro. Sim. Aqui. Ele falou, eu tô feliz da vida. Eu me sinto feliz da vida em ver esse cara aí na festa, eu me sinto feliz da vida em ter trabalhado ontem, em saber que ele estava no Allianz. Eu vi o Lucas de pé na cabine do Allianz e isso de verdade me emocionou. Eu sou fã desse cara, mas eu sou mais fã da pessoa que é esse cara desse lado. E ninguém merecia mais a final de ontem do que o Lucas Pereira. Manda o meu beijo pra ele. Tudo bem. Bruno tá te mandando um beijo. Bruno Piscinato está sendo aplaudido Bruno lá. Piscinato, ele meu falou amigo, que te viu de boa pé, demais. Narrando e ninguém merece podcast, mais do que você. Hein, Bruno? Podcast, hein? Não vai esquecer de mim, não. Legal demais. Bruno, adorei trabalhar com você mais uma vez, meu amigo. Você é fera demais. Aliás, todo mundo da Record R7. E eu já tô com saudade de todo mundo, mas a gente com certeza vai se vendo, vai se falando, vai se encontrando. E ano que vem tem mais, né? Vamos ver como é que vai aí, o que vai acontecer. Valeu, Brunão. Grande abraço. Olha assim, passa ali e já assina com o Guilherme o contrato ali. O ano que vem, vamos amarrar, já assina o homem some. Opa, só se for agora. Um abraço, Luca. Valeu. Obrigado. Valeu, Bruno. Valeu, Fará. De verdade, assim, ó, o Lucas Pereira é um cara que merece tudo que vocês possam imaginar um pouco mais. Além de um excelente narrador, é um cara assim, ó, difícil até de falar, né, gente? A gente convive com ele há uns 12 anos. Ele é de uma educação, de uma gentileza, de uma generosidade. E estar na final lá, porque a gente sabe como é diferente narrar, às vezes, né, da cabine, ou narrar do estádio. E eu, de verdade, eu vi o Lucas de pé. Ontem ele estava de pé e antes do aquecimento a gente faz os testes, mas ele estava vibrando e acho que ele passou isso na transmissão. Saber que tem alguém lá de nós que vai aproveitar a festa. É verdade. Eu posso só falar outra coisa de bastidores que eu fiquei sabendo, porque é claro que é bastidores. Deixa eu contar aqui, que foi muito legal. Ontem o Milton Neves participou da nossa transmissão.
E ele elogiou muito ao vivo o Casagrande, nosso comentarista. Legal. E o Casão se emocionou e ficou aos prantos ouvindo os elogios do Milton Neves. Ele chorou na cabine porque a gente teve uma participação Gotino e antes do jogo começar. O Casagrande se emocionou. O Lucas estava emocionado no lado positivo porque ele estava narrando uma final, ele não pôde narrar a final do ano anterior. Estava lá, estava em loco. Então, assim, foi um dia especialíssimo. O Lucas merece ter esse terno, essa beca invocada. Come um aperitivo por mim aí, tá, Lucas? Aproveita porque você merece. Só um detalhe rapidinho, assim. De novo, voltando para minha vida sentimental. Você faz uma declaração de amor enorme, assim. Tinha o Correio Elegante também lá na minha cidade, lá onde eu cresci, em Mococa. E aí eu mandava para a menina, assim, tipo, uma declaração como você, desse tamanho. Aí dava na mão de amigo meu e o amigo meu fazia exatamente como o Fará. Você faz uma declaração de amor assim, o Fará fala, olha, tá afim, ele tá afim de você. Não, né? Não, Fará não conseguiu. Tem que dar o nosso beijo. Um beijo mais caloroso, Fará. Mas tem muita relação de amor ali, que eu sei. Bom, gente, depois de tudo isso, já começou o tapete azul, no caso vermelho, enfim, a cor que você quiser da festa, mas vamos falar do lance polêmico, porque a torcida santista é o seguinte, a gente tá falando aqui, o título é merecido e tudo mais, o Santos, tudo bem, não era um time com a potência do Palmeiras, mas tem torcedor santista que tá bravo e tá dizendo que não foi pênalti. A gente vai começar por toda a polêmica, vamos começar pelo começo da polêmica, que pra mim é a parte mais polêmica, se eu posso dizer assim. O começo da jogada do pênalti, vamos rodar? O Everton vai sair com a bola, é o início daquele lance. O que que vocês acharam? A bola estava em movimento ou não estava, hein? Então, e aí, quero... Sim. Sem mureta. Lógico, na fria lei, a bola estava em movimento, sim, o lance foi irregular. O Everton tentou disfarçar, disse que ele gosta de jogar a bola rodando antes de colocar em jogo. Deixando claro, o tiro de meta tem que ser dado com a bola parada, porque esse lance o tiro de meta ocasionou o pênalti. Não teria sido válido por teria conta do tiro de meta. E agora, e o VAR? Eu ouvi uma opinião, depois que teve toda a polêmica, eu fui ouvir uma opinião da Renata Ruel, que é uma pessoa que eu gosto muito de acompanhar, né, ex-árbitra, comentarista de arbitragem, e ela disse que o VAR não deveria chamar nesse lance, que, na verdade... Porque não está dentro das regras do VAR. O VAR não é acionado nesses momentos. Se no pênalti, né? Ah, não foi pênalti ou foi pênalti, tudo bem. Mas esse lance não. Ela falou que a partir do momento que a bola está em jogo, acabou. O VAR não pode chamar para falar, a bola lá... Uhum. Entendeu? Estranho. E ela questionou a arbitragem de campo. Talvez, isso valha, porque assim, não saiu o gol, foi um lance de pênalti. Mas eu sei que quando tem um gol e tem uma falta na origem do lance, o VAR chama. Então, aí sim. Né? Porque uma falta é um lance irregular. Não, mas o tiro de meta... Nesse caso, seria irregular. Tem que ser batido com a bola parada. Ela falou sobre a arbitragem de campo, né? Tanto que ela falou tinha o quarto árbitro, tinha o gol foi irregular. Ninguém viu bandeirinha. De toda... O gol foi irregular. De toda a confusão, pra mim, isso é a única parte para mim que está irregular. Esse tiro de meta está errado. Para mim, a bola está em movimento. Agora, essa questão, se o VAR poderia voltar, aí é uma questão mais técnica que eu já nem sei. Na minha opinião, acho que poderia, porque eu já vi gols sendo anulados que eles voltam na origem do lance. Teve uma falta, um impedimento do outro lado, aí anula o gol. Mas enfim, e aí depois a gente vai para outra parte polêmica também, que aí tem muito torcedor santista que também não concorda, que é o lance do pênalti em si. Que o Klaus, depois que sai o pênalti, né? Depois que sai a jogada, o Klaus... faz o lance de pode seguir. Vamos olhar, a gente tem a imagem do Klaus no momento, olha lá. Ele manda seguir, ó. Então, se o João Paulo não estivesse fazendo tanta cera... Eu pensei a mesma coisa. Cera, vamos concordar pela primeira vez, Cosme. Então, bate o tiro de meta. Tá fazendo cera. E sabe pra mim, porque aí... Desculpa, João Paulo, não te acho burro, não é isso, mas talvez o pensamento ali, no calor você não pensou. O João Paulo sabe que ele tocou no Hendrick. E aí ele pode até alegar se isso é verdade ou não, se esse toque foi forte ou não, mas se ele sabe que tocou na perna, bate rápido, mais rápido. Tá nem dá tempo, né? Mas era tanta cera que ele tava fazendo. Agora, vocês acham que isso também prejudica a decisão do Klaus? Na minha opinião, não, tá? Porque como a bola não voltou a jogar, ele mandou. O cara não voltou, dá tempo dele parar. Eu concordo com você. Acho mais grave a primeira, que a bola realmente foi irregular, do que ele sair... Já, né, o João Paulo já voltar ao jogo e só depois do Klaus tomar a decisão. Aliás, todas as decisões do Klaus ontem, né, uma arbitragem muito confusa, nem parecia ele, né? Tem alguém em cima do muro, Janice, por favor. O que muita gente reclama é o seguinte, né, ele mandou seguir e aí o VAR falou, vamos parar. Peraí.
O que muita gente fala é que se não fosse o Palmeiras, se fosse contra um time pequeno, será que o VAR ia pedir, ia ser consultado? Será que não ia mandar seguir? Mas aí eu acho que, analisar o grande e o pequeno, acho que faz sentido o que você falou, sim, mas aí a gente para pro lance puro. Ele não viu, na correria do lance, e sinceramente, eu estava do outro lado, estava no banco do Palmeiras. O lance é muito rápido, eu também não vi. Ele mandou seguir. Só que aí, o VAR, aí não importa se é o, pensando se não é o grande ou o pequeno time, viu o lance e falou para ele, tem que checar. Só que ele já tinha mandado, então aí ele, opa, pera e vou ver. Então, eu acho que nesse momento, o Sálvio, na nossa transmissão, falou algo muito legal. O VAR está aí para ajudar e impedir os erros de arbitragem. Já pensou se ele manda seguir e o Santos é campeão? E eu ficar olhando essa imagem do Endrick sendo tocado pelo João Paulo o tempo inteiro, a joia palmeirense. É lógico, se é o Endrick, por fato de ser um Palmeiras uma final, eu acho que o VAR, por ser uma final, estava atento a qualquer coisa. Não poderia passar uma... Ah, mas foi um toque leve. Eles não iam deixar toque leve, toque forte. É final, você não pode deixar o campeonato ser decidido por algo irregular. Então, acho que nesse lance foi por isso que ele mandou parar e apesar de confuso, eu prefiro, nesse caso, a confusão do que se ele mandasse o jogo seguir e já pensou. Sim. A justiça, a né? Justiça. Prevaleceu a justiça. Mas, outro ponto é, foi pênalti ou não foi? Agora, vamos, chegamos nesse momento. Então, a Janice levantou a bola e nós vamos mostrar. O lance, Endrick disputando a bola, depois do tiro de meta, bola rolando ou não, o Endrick tenta ganhar na corrida. E aí, é tocado ou não? Vamos à imagem. Vamos ao detalhe. Temos aqui a imagem, olha lá. Primeiro que ele ganha na corrida, um absurdo a força física. Momento. Pra mim, ó, levantou a mãozinha, metade de culpa no cartório, tá? O cara fez assim, ó. Aí vai lá, vai olhar. Aí, ó, lance. Primeiro na câmera de trás, tá? Ganhou na corrida, passou. Gente! Ele não tem dúvida. No Endrick, gente. Ele acertou, o joelho dele acertou. O joelho esquerdo. Pra mim, não tem a menor dúvida. Tem a menor dúvida. Agora, quem tem... Aí tem gente assim, mas ele já tava caindo. Amigão, se ele já tava caindo e o goleiro vai termina de derrubar ele... Não, e o Sálvio falou, né? Se tem o toque, é pênalti. E existe o toque. Exatamente. Lógico. Eu acho que, pra mim, né? Eu queria até saber de vocês. Esse lance, tem alguma dúvida se foi pênalti ou não? Não, pra mim, eu só quero... Assim, quem o grande errado na jogada é Felipe Jonathan. Não é possível um tiro de meta, jogador profissional não ter noção que tem um Endrick que tá correndo na diagonal. E duas coisas, né? O João Paulo... Cara, eu acho o João Paulo dos melhores goleiros do Brasil, tá? Demorou pra sair. Acho que ele já deveria até, em outros momentos, ser ido pra seleção brasileira. Então, João Paulo, me perdoe. Mas, assim, você foi muito infeliz. A bola... Eu voltei ao Allianz Parque hoje pra gravar uma reportagem. Fui no local, né? Cara, não dava pro Endrick fazer o gol dali. Mesmo se ele driblasse. Ia ficar de costas. Ele não ia conseguir, não tinha ninguém na área. Era um pós-tiro de meta. Então, assim, deixa o cara passar, pelo amor de Deus. Ele vem para o Endrick, mas ele ia ficar de costas. Ele parecia um caminhão na ladeira, cara. Ele chegou pro... E o João Paulo demorou para sair do gol também. Mas o Felipe Anderson, o time do Carille, um time já normal, tomar gol de tiro de meta... com a defesa mal posicionada, numa final, é assim, é imperdoável. O Carille, ele tocou nesse assunto, ele falou, depois eu vou falar uma coisa assim, ele disse, não dá para tomar um gol de tiro de meta. Como e essa é uma estratégia do Palmeiras, né? Não é a primeira vez que tem esse lançamento rápido do Everton. Apostando no Everton. Como a gente está combinando aqui, o Cosmo falou da coletiva do Carille, o que ele citou, a gente vai colocar a coletiva do Carille agora, porque o Carille falou, inclusive, do tiro de meta em movimento. O Carille é um cara muito experiente, lógico, também soube pressionar, é um lance... polêmico que vai ficar na história dessa final. Então fala, Carille, o vice-campeão paulista. Sobre o campo, muito bom em relação ao jogo que a gente perdeu aqui de 2-1 na fase classificatória. Melhorou bastante. Veio as informações aí que no primeiro gol a bola estava rolando. Aí o senhor VAR nunca trabalha, né? É estranho isso. É umas coisas ainda que deixam muitas dúvidas. Enfim. Apesar da gente ter dado mole lá também, são detalhes aí que me falaram, eu não vi ainda. A bola estava rolando quando o Everton bate. Meu, assim, repetindo, lição a gente tem todos os dias, todos os treinamentos, todos os jogos. É um aprendizado constante a nossa profissão. Mas repetindo, cara, triste pelo jogo, mas muito feliz por esses 3 meses de trabalho aí. Estamos conversando. Tá? Com os pés no chão, com bastante sabedoria aí, para que, se realmente chegar, chegue jogadores aí que nos acrescente. Hoje eu tenho mais nítido o que o grupo pode me dar, o que o elenco pode me dar, as variações que eu posso fazer dentro do jogo ou dentro da competição. Então, assim, só coisas boas, cara, pode ter certeza, né? Repetindo,
Ninguém gosta de perder, né, mas a gente tem que ser bastante realista. Feliz com tudo que aconteceu até agora e muito promissor essa temporada nossa e 25, quem sabe 26 e tudo mais para frente. Aí. O Santos voltar a estar onde ele tem que estar. Uma coletiva muito consciente do Carille, né? Que bacana, ele falou de pontos legais, falou do gramado, não pôs culpa em gramado nenhum, o Allianz foi reformado, né? Ele criticou quando o Palmeiras perdeu na fase de grupos. Falou, parecia que ele realmente viu todo o jogo, o tape, até a questão do Everton, acho que sereno como foi o Carille esse ano, né? Sim. E esse Santos vai colher muita coisa positiva, né? Então, Série B, se continuar esse mesmo time, cara, já subiu. Então, o Bruno, o Carille, ele... Primeira final do Paulista que ele perde, né? Ele ganhou 3. Legal. Em 5 paulistas disputados, 3 títulos, 1 vice, e aí aquele Santos que mandou ele embora e quase foi rebaixado. Mas então, ele passou 7 anos no Corinthians como auxiliar. Ele ganhou 8 títulos e ele cuidava exatamente da defesa. Então, os times dele são ótimos marcando. Jogadores que se destacaram para mim. Essa dupla de zaga do Santos foi muito interessante. O Gil e o Joaquim, para mim... Melhor dupla, né, do Paulistão. Também. Ele achou um garoto agora no final, esse JP Sherman. Bom lateral, mas alto, físico. Para mim, ele errou. Ele deveria ter começado com o JP Sherman. Talvez ele tenha pensado no ambiente. O Vanderlan mais experiente e tal. Mas também é um jogador de 17 anos, a gente está falando. Sim. Mas a gente está falando... Isso como a Janine destacou bem. A gente está falando do Santos. Quem que imaginar, no começo do campeonato, o Santos deve 470 milhões. Não tem dinheiro para grandes contratações, já teve bloqueadas contratações esse ano 2 vezes por calote. O Santos é conhecido, que foi conhecido mundialmente pelo time do Pelé, hoje é conhecido por dar calote. Assim, é uma reconstrução muito difícil. Difícil, e outra coisa, mas por esse time, do jeito que jogou. Série B vai subir, né? Sim, mas é porque o Carille também, ele estava tão tranquilo na coletiva, porque, poxa, ele caiu de pé, ele caiu para o Palmeiras, ele não caiu para o Novo Horizontino, com todo respeito ao Novo Horizontino. Sim. Então ele tem que estar feliz. Caiu num jogo mesmo, difícil, não foi 4-0 no jogo de volta, não. Foi 2-0 ali, ó. E se o Gil tivesse feito aos 47 do segundo tempo? Exatamente, que poderia. Ali, gente, é dos pênaltis. E se fosse pros pênaltis, a gente sabe que a história podia ser muito diferente. O Carille, no retrospecto do Palmeiras. Carille, anote aí, Cosme Rímulo. Está cavando a vaga dele de técnico para quando o Neymar, seu amigo, voltar em 2025. Não volta. Não volta em 2025. Ó, pode pegar esse corte, produção. Guarda aí. Não volta. Não volta em 2025. Não. Depois do meio do ano, não volta. Não volta. Mas com o Santos na Série A, não volta. Não volta. Não volta. E você? Então fala, volta. Volta. O Neymar volta. Opa! Com a chave da Vila Belmiro. Ele, o pai... Tá ficando doido. Olha lá. Falou de Neymar, quem que chamou? Você tá com o Neymar no tapete azul aí? Vai ficar do lado do Neymar. Vamos lá. Chicletes. Quantos chicletes vamos apostar? Vai. Eu aposto 1.000 chicletes. Nossa! 1.000 chicletes. Oh. Em agosto de 2025, Neymar é jogador do Santos. Aê! Encerra a minha carreira. E desses 1.000 chicletes, encerrar, eu pergunto. Não. Encerra a carreira. Não, a gente ama seus olhos. Não, encerra a carreira. Encerra, não. Já tá acabando. Hein? E aí? Então, a aposta tá feita? Não, aposta. Peraí, calma. O Cosme tá tendo tudo. Tem possibilidade de não ser. Uma apostinha, ô Fará, apostinha você e o Cosme. Não. Não, você falou que não volta. Eu tenho guardado aqui registrado. Não, você falou, não volta. Eu aposto um almoço no Bom Prato, se ele quiser. Ah, mão de vaca. É brincadeira, né, ô Fará? Mas tá, eu tô com você, Fará. Vamos ganhar essa e vamos trazer uma caixa de chiclete pro Cosme. Não, mas, ô Bruno, agora é sério, obviamente. A gente respeita a informação de todo mundo. Pode. Mas eu tô trazendo informação que eu colhi no staff do Neymar. E não é de hoje que eu trago essa informação. É verdade. Só tem uma possibilidade dele adiar a volta para o Santos. Dele renovar com a Al Hilal por mais uma temporada. É o Santos não retornar à Série A do Brasileiro. Se o Santos, porque não há nenhuma cláusula que impeça o Neymar de acabar o contrato dele de voltar. E é o que vai acontecer se o Santos retornar à Série A. O Neymar será jogador do Santos. Se o Santos retornar à Série A, quando chegar fevereiro, março, se vocês me quiserem no Paulistão ainda, eu mostro o pré-contrato dele assinado pra vocês. Você não começou a falar desse assunto, ele tá até com o olho mais azul, brilhante. Sim. Calma, Fará, valeu pela sua participação, eu tô com você, tamo junto, qualquer coisa me chama daí. Depois é tudo que o Neymar quer. O Neymar é impressionante, o Cosme consegue fazer o Neymar ser assunto até na final do Paulistão, cara. Só quero dizer uma coisa rapidinho, que o
O Al Hilal gastou 2 bilhões em toda a negociação do Neymar. Aí então ele vai ficar 11 meses sem o Neymar e tá tudo certo. Volta pro Santos. Mas vai acabar o contrato. É tudo que o Neymar quer. É renovação já pedida na FIFA. Espera, aguardem. Vamos aguardar. Pensando mas enquanto até a seleção, acho enquanto que é tudo a gente que aguarda, o Neymar o Cosme quer jogar a Copa de 2026, contas, né? Mas lá, então, vai querer voltar. Vamos. Bom prato, tá valendo a aposta. Vamos voltar ao Paulistão, porque depois de ouvir o Carilli, nós temos que ouvir o... Para muito palmeirense, ele é como um deus. Abel Ferreira, que estava ontem até de caravela, tinha até caravela lá, a bandeira para o Abel Ferreira. Fala, campeão! Acho que fiquei mais emocionado com aquilo que o nosso torcedor nos fez, a mim, a minha comissão técnica, aos nossos jogadores, ao mesmo nível do que o título. Acho que nem nos meus sonhos, como te disse, eu não estou aqui para ser melhor do que ninguém ou ser melhor que algum treinador que passou aqui. Eu estou aqui para tentar ser melhor do que eu mesmo, para aprender com os meus jogadores, para aprender com o futebol brasileiro, para dizer aquilo que penso, porque é isso que assim que eu sempre fiz, mas sem dúvida nenhuma, naquele momento o meu coração transbordou da palavra amor, porque acho que é isso que tem que ser. Eles dizem que eu sou um deles e sou mesmo, eles dizem que me amam, eu também os amo. E obrigado, acho que foi muito lindo o que fizeram e que me comoveram e muito a minha comissão técnica e obrigado de coração. E acho que sim, acho que o nosso adversário é um excelente finalista, deu-nos muito trabalho, parabéns ao Santos, que dois grandes jogos que fez contra o Palmeiras e tenho a certeza absoluta, se eles mantiverem esta competitividade, este ritmo, que para o ano estão outra vez na Série A. Tá aí o Mister Abel Ferreira. O banho gelado ali estava meio xoxo, né? Só dois jogadores. Os caras estão cansados também, todo título toda hora. Agora, muito legal a entrevista do Abel. Ele se mostrou ali emocionado, falou, né, da importância daquela homenagem. Cara, eu fiquei emocionado com a homenagem, porque você imagina, 40 mil pessoas, você pensa um cara que veio de outro país trabalhar no Brasil. Tudo bem, ele é ídolo no Palmeiras, mas aí você vê um estádio e outra. O Palmeiras é um time... naturalmente de colônia italiana, né? A gente sabe que hoje tem torcidas de todos os tipos, mas colocou a bandeira portuguesa, uma caravela, foi um show à parte o que os torcedores fizeram pro Abel ontem e ele justificou no campo, né? Então, mas ele merece, né? Pelo que ele fez, ele transformou o Palmeiras. A gente, assim, que é da velha guarda, ele também mudou o DNA do Palmeiras. A primeira e segunda academia eram times que tocavam muito bem a bola, o Palmeiras, tirando do Amendoim, os torcedores... que ficam, tem mais dinheiro, que iam para a numerada do Palmeiras, reclamavam muito dos times do Filipão, que eram só competitivos, e hoje o Palmeiras é o time mais competitivo. O jogo do Palmeiras não é bonito de ver, é um time efetivo, que ganha, convence até taticamente, mas não enche os olhos de ninguém. Então, é isso, ele mudou o DNA, fez um time absolutamente competitivo, ganhador. Ele merece todas as homenagens mesmo, como você bem destacou, um português aqui ganhando num time que tem a colônia absolutamente italiana, mas merece porque esse intercâmbio é importante, ele está trazendo modernidade para o nosso futebol. A gente precisava de treinadores como ele. E é uma grande justiça para mim ele não ser o técnico da seleção brasileira. Isso é verdade. Eu acho que se futebol é momento... tinha que ser, ele não tá que o Dorival não esteja bem, mas o que ele fez ultimamente é um absurdo. O maior técnico da história já desse Palmeiras, né? Todas as homenagens super merecidas. Ao final do jogo ele foi lá saudar a torcida, né? Tem um vídeo que circulou nas redes sociais, ela baixa a mão e pede para a torcida copiar, né? E acho que é isso, assim, o Palmeiras não tem uma estrela, óbvio, tirando o Endrick agora, né, que é a maior estrela, tem um elenco competitivo, mas não tem um super jogador. E ele faz esse elenco junto, jogar. Mas isso talvez seja jogar. O estilo dele, inclusive, né? Ele não gosta de um cara que super se destaque para causar ali ciúmes. Sim, por exemplo, por isso que o Gabigol nunca daria certo nesse Palmeiras, porque tem a questão de ego. Quando o Dudu voltou a jogar com ele teve essa controlar. Preocupação de como que o Dudu... né, por ser um ídolo aí, como que ia ser a relação dele com os outros jogadores. Então, acho que o grande mérito do Abel é esse, transformar um elenco, né, sem grandes estrelas,
num timaço. Ele mesmo falou que ele sofreu por causa do Flaco, para tentar fazer ele melhorar, e o Flaco artilheiro aí do campeonato se destacando. É óbvio, falta muita técnica, né? O Flaco tem os lances aí inacreditáveis, que você fala, não é possível que ele perdeu esse gol. Mas acho que o grande mérito do Abel é esse, como elenco fazer um time campeão. E ele revela também, né, Janice? A gente fala assim, a gente pega o Flamengo, por exemplo, que é uma outra potência. Não revela tanto quanto o Palmeiras. O Palmeiras está sempre com garotos. Ontem entrou o Luiz Guilherme. A gente está com Estevão. o John, Estevão, de 16 anos. É, como ele aproveita o ativo do Palmeiras, né? É. Ele é isso, ele até pensando na questão manager ali, de gerar receita no clube, ele faz o Palmeiras ganhar dinheiro, além de tudo, além de ganhar título. Então, hoje saiu na imprensa, o número chega a ser assustador, né? Que com esses 10 títulos do Palmeiras, o Abel já rendeu mais de 600 milhões de reais em premiações. Mas você acha que a tia Leila não vai manter o cara? Mais de meio bilhão de reais em premiações em 3 anos e meio de trabalho. Você acha que isso... E nem é mérito da tia Leila, hein? Não é mérito dela, que não foi ela que trouxe. Mas deixar bem claro. Mas é mérito dela manter e fazer o que ele quiser. Não, isso tudo bem, mas não foi ela que trouxe. Não, mas aí eu acho que assim, muitas vezes é muito fácil. Se você teve o acerto de trazer, tá muito legal. Aí os nossos dirigentes, os nossos clubes são administrados de que forma? Chega um outro dirigente e fala assim, não, aquele que trouxe, eu vou trazer o meu. Isso é geralmente. E aí eu acho que a gente tem que bater palmas pra Leila, porque não é porque é de uma gestão passada, não. O cara que trouxe, é bom? É bom, eu vou bancar e vou, se precisar, aumentar e manter. Isso. Pô, é. Mas também, se ela tirasse o Abel, aí acabou, tia Leila. É, também. Não, mas assim, mas... ela poder... A gente já viu muito dirigente fazer coisa muito pior. De, esse aí era da outra gestão, e minar e tirar. E o que surpreende é que a gente tem que pensar nas contratações, né, gente? O Palmeiras quase não contrata, mérito pro Abel mesmo. Sim. Porque perdeu o Dudu. E aí, agora? Ele recupera o Flaco Lopes. Sim. É impressionante a estrela É pontual, dele. Traz uns caras tipo Lázaro, o Aníbal. Parece que foi contratado sempre... há muito tempo. E aquelas contratações, lembra? Contratou para chegar depois de 6 meses. Não, parece com o Aníbal. Enquanto o Flaco Lopes demorou quase 3 anos, ele foi bem agora na terceira temporada. O Aníbal parece que sempre jogou no futebol brasileiro, gente. Que contratação foi essa? Então, mas entende, o Palmeiras manteve seus jogadores, entende? A Leila só fala isso. Ela fez... Então, ela tá mantendo também, agora vou ser advogado do diabo, ela tá mantendo essa base. Porque teve proposta para o Gustavo Gomes, da Arábia, teve várias propostas para o Veiga. Você é polêmico. Não. Ela talvez seja a maior dirigente do futebol brasileiro. Hoje sim. Que ela peca, mas acho que não, no geral... Eu não disse que ela é a dirigente perfeita do futebol brasileiro. Eu disse que ela é a melhor. Acho que sim. Sim. Mas pro time... Acho que falta ainda. Então, e isso é uma coisa que a gente tem que aproveitar, inclusive temos duas mulheres aqui, para desmistificar. Né? A gente tem uma presidente mulher de um grande clube que tem poder, não é? A única de uma Série A e B, né? A única presidente de um time grande na América do Sul, mulher. Então, lembrando, mas ela precisa olhar o time feminino. Lembrando que... Mas o time feminino é um dos maiores investimentos. Lembrando que o Corinthians já teve Marlene Matheus. Mas a Marlene... Então, a Marlene Matheus, ela exercia um papel que hoje as mulheres ficariam até envergonhadas, porque ela tinha o título de presidente do Corinthians, mas quem mandava era o marido. Sim, era a rainha da Inglaterra. Hoje já mudou, então, isso, assim. Mas agora só não ofereça carro elétrico pro Abel Ferreira. Mas depois eu tenho uma brincadeira com isso aí. Eu vou chamar agora, vou ter que interromper para falar do... Vamos falar com o nosso tapete azul, vermelho, porque ele tá lá e vai passar a pergunta para mim. Me fala com quem você tá e já passa logo o que o Cosme falou. Fala para ele, pro seu convidado, que o Cosme falou que o Neymar não vem. Ai, meu Deus. Quem é? Que é o presidente? Eu tô com o presidente Marcelo Teixeira, presidente do Santos. Acabei de apostar a minha carreira aqui. Santos subindo para 2025. O Neymar de volta em agosto do ano que vem. Eu tô errado, presidente? Nossa, mas apostando assim já, Fabiano? É que não depende só de mim, de você. A aposta pode até ser feita, mas nós precisamos da concordância dele. Ele tá, lógico, dando sinais positivos. Nós temos uma relação que todos sabem, que é uma relação muito forte, afetiva, ele conosco, com o clube, mas isso dependerá de várias circunstâncias, dependerá do próprio projeto do Santos de 25, dependerá dele na continuidade ou não do seu contrato. Eu acho que tudo caminha bem. Quando ele retornar ao Brasil, o caminho está bem pavimentado. Eu fiquei sabendo que não existe nenhuma cláusula que faça ou obrigue o Neymar, por causa da contusão, a prolongar o contrato lá. Presidente, agora vamos falar um pouquinho do Santos. Há 4 meses atrás, a Vila Belmiro era um cenário de guerra por causa do rebaixamento. 4 meses depois, o senhor vai no vestiário e faz um discurso para os jogadores
valorizando o vice-campeonato, o que para muitos no Brasil não valorizam. E o discurso do senhor tocou o santista. Eu queria saber, como é que está sendo essa reconstrução do Santos? É uma reconstrução difícil. O buraco, ele é fundo, mas eu acredito muito na capacidade, na competência das pessoas que estão nesse projeto. A primeira amostra foi dada. Num campeonato tão difícil, nós conseguimos desbancar tantos favoritos com trabalhos mais avançados que o nosso, com investimentos maiores, com folhas salariais. Isso representa o choque de gestão. Isso representa que a finalidade, em parte, foi alcançada, que era uma resposta ao mercado, ao meio do futebol e principalmente ao nosso torcedor. O torcedor que estava sofrido, está com uma dor enorme de 2023 e precisava de uma alegria, precisava de uma confiança, de um otimismo. Então isso foi dado num campeonato paulista onde os dois objetivos traçados no início do ano eles foram alcançados, a Copa do Brasil e ser finalista da competição. E eu percebi ontem, esse elenco é um elenco assim que sente bastante. Eles estão tão comprometidos. Eu vi ali, não sei se vocês, as câmeras pegaram, quando eu fui cumprimentar os jogadores ainda dentro do campo, o Otero, com toda a experiência, chorando. João Schmidt. Então, jogadores que estavam realmente sentiram bastante, como todo o grupo, todo o elenco, que queria dar uma alegria maior ao santista, que era um título. E era possível, porque o Santos alcançou um bom resultado na Vila e estava se apresentando bem até o lance do pênalti, né? Que foi um lance que, em parte, desequilibrou um pouco a equipe na finalidade que ela estava. Não pode bater tiro de meta com a bola andando, né? Algumas coisas ali que são estranhas, né? O VAR, ele alerta para um lado e não observa e não dá atenção a outro. Faz parte de uma... Tomara que isso avance, evolua e não chegue a interferir tanto num resultado como ontem. Então, por isso que nós fizemos ontem aquela palavra no vestiário de reconhecimento ao grupo e de notar que a gente está no caminho certo. Presidente, para a gente fechar, para não tomar muito tempo do senhor, curtir a festa, para o Campeonato Brasileiro, o perfil de reforço que o Santos vai buscar é parecido com o da montagem do elenco do início do ano ou evoluiu um pouco com essa campanha no Paulista? Ela tende sempre a ter um limite, que é a questão financeira. Nós não podemos ultrapassar aquilo que nós estamos planejando para que a gente encontre uma responsabilidade de manter as contas em dia e equacionando, de acordo com como nós estamos fazendo, a dívida, que é uma dívida que cresceu, aumentou, de acordo com o planejamento que foi feito nesses últimos tempos. Então, nós pretendemos contratar mais jogadores que venham com uma boa condição técnica, mas ao mesmo tempo que estejam no teto salarial que o Santos impõe até o momento. Obrigado, presidente. Olha a minha carreira, hein, presidente? Tomara. Nossa, nós estamos juntos. Um abraço, presidente. Obrigado. Bruno. Valeu, Farol. Um abraço para o Marcelo Teixeira. A gente estava falando aqui da Leila, mas se estende a ele também. Como o Santos muda da água para o vinho na saída de um presidente? Um presidente pode mudar toda a estrutura em quatro... É pouco ainda, 4 meses, sim, mas a gente já vê um caminho muito então, melhor. É a terceira vez que ele é presidente do Santos. Ele já tem uma ala muito experiente comandando o Santos. Mudou assim, o Santos... Hoje, o Santos, politicamente, é muito difícil comandar o Santos, porque tem um comitê gestor de 7 pessoas que definem se pode ou não pode, mas o Marcelo Teixeira ele tem muita força política. Então, pro momento mais difícil da história, acho que esse era o cara. Divisão, então, esse é o cara. O filho dele também tem muita influência lá dentro no futebol. O Galo também é uma pessoa muito experiente. E eu espero que, assim, que o Fará... Ele deu um excelente professor de surf. A partir de agosto do ano que vem, gente, vamos perder um excepcional repórter. Que momento, cara. Mas essa aposta tá roubando a cena na festa da federação, gente. O cara um apostou a carreira, o outro... Eu quero ver ele como professor de surf. Que ele era um surfista, assim, de primeira. Sim. Pergunta pra ele. Ele tem uma tatuagem bonita aqui. Acho que é dragão. Muito bacana. O Santos, se seguir esse caminho... Muitos clubes caíram pra Série B e voltaram mais fortes, né? Era a reestruturação que precisava. O Santos parece que vai pelo mesmo caminho, né, gente? Acho que... Pensando que é o único time grande também que está na Série A, na Série B, né, lutando para voltar,
Acho que só se o Santos é um trabalho muito ruim, que não volta o ano que vem e a gente tem o Neymar aí. E com o Carille sem outras competições, Santos, jogando não tem todos Copa do Brasil, o Santos vai bater só na Série B, Eu acho que o Santos vai voar, está montando um time para isso, com jogadores com essas características. Boa sorte ao Santos, a gente gosta muito de times, a história do Santos está ligada à história do futebol brasileiro, então não tem como não torcer para o Santos voltar para onde ele deve estar. A gente vai seguir falando da finalíssima, né? Falamos de Leila, falamos do Abel, falamos do Carille, vamos para os outros personagens, vamos escutar o que disseram os craques que estavam lá, começando por ele. Esse garoto é difícil achar uma palavra. Parece que no jogo, 21 caras estão praticando um esporte e o tal do Hendrick está praticando o outro. Fala aí, Hendrick. Vamos ver essa entrevista. Acho que eu sei quem fez essa entrevista. Eu sei que eu estou na geração nova e já passei por muita coisa, mas não foi pelas crianças. E eu ainda tenho esse sonho de virar ídolo de todas as crianças. Eu sei que não vai dar para me virar ídolo de todo o Brasil, porque tem pessoas que não gostam de mim, mas eu creio que para essa nova geração, para esses novos meninos, eu quero sim ser um novo ídolo. Eu quero sim ser uma pessoa que incentiva eles. Eu quero ser uma pessoa que eles olhem para mim e pensem, se ele conseguir, eu posso conseguir. Se ele está ali, eu posso estar ali. Então, eu sei que eu não vou ser ídolo de todo o Brasil, mas uma coisa que sempre vai estar na minha cabeça vai ser ídolo de todas as criancinhas. E eu espero que eu possa conseguir. E se Deus quiser que essas criancinhas um dia possam estar comigo jogando junto ou na seleção. É impressionante que ele joga, é impressionante como ele fala bem, né? 17 anos, gente. Eu vou provocar, mas o Cosme viu o Neymar falar muito aos 17 anos. É mais ou menos a mesma coisa, né? Eu vi, assim, mas realmente, infelizmente, o Neymar, assim, pra mim, não tenho nada contra, mas o fato, pergunto pro Lewis Hamilton. Ter um pai como empresário é difícil. Quem é pai como você, você sabe que o coração, quando você vai tratar de um filho, é diferente. Por isso, faltou para o Neymar só isso que ele tem. O Hendrick tem o Frederico Pena, que é o empresário do Vinícius Júnior. O Wagner Ribeiro trabalha por trás também, dando estrutura para o pai, que é muito apaixonado, evidente, pelo filho. Sim. Tem muito orgulho, o pai era faxineiro. Agora, o Hendrick realmente... Ele é diferente, tem um staff absurdo, nutricionista, coach, psicólogo. Ele é feito, ele tem um talento absurdo, ele é feito. Para mim, acho que a palavra que a gente pode, para mim, eu coloco, acho que ele é um fenômeno. Um outro fenômeno, nasce um outro fenômeno no futebol mundial. Para mim é impressionante. E não parece, né, Janice, que é artificial. Quando ele fala das crianças ali, eu quero ser um ídolo para as criancinhas, a relação que ele tem com o irmão mais novo. Você vê que não é uma coisa... A gente que sabe, passada por media training, é dele, né? É realmente... Isso tudo vem de berço, vem de família, né? Você vê que ele é família. Ontem eu tava vendo ele dando entrevista com o irmãozinho no colo. E é uma graça mesmo esse carinho. E lembrou bastante esse discurso, todo mundo comparou com o discurso do Pelé, né? Do milésimo gol. Lembra muito oferecendo. A questão das... Ou seja, gente, isso não deixa de ser bom. Mas como é bom, né? E assim, e o Hendrick, ele sabe... Cá entre nós, a gente tem um caso do Neymar para ele não se espelhar no Neymar em vários aspectos. Não ser um jogador celebridade, não deixar a fama subir a cabeça. E dá para ver que ele é muito bem treinado, essa coisa de base familiar, de ter os pés no chão, de sempre... Ontem eu fiquei de olhando assim, é impressionante a paciência dele dar autógrafo para todas as crianças, tirar foto com todo mundo, aquele carinho, aquele respeito, aquele cuidado. E que ele continue assim, que agora que chega no Real Madrid, virando uma estrela internacional, que a fama não suba na cabeça dele. Vamos torcer para ele conseguir assim com os pés no chão. A gente já vai para o próximo, que é o Rony, que vai falar aqui. Mas antes, Camila, você acha que... Eu não sei se eu já estou empolgado demais. Hendrick com a 9 na Copa do Mundo? É o que a gente espera, né? Essa nova geração aí vem com tudo. Espero o Cosme, Vini Júnior, Rodrigo... Hendrick, né? Impressionante como o Hendrick se mostra também muito grato ao Palmeiras, né? Ele falou que o Palmeiras me deu tudo quando eu não era ninguém, né? E ele tava machucado. Muitas vezes a gente pode pensar... Sacrifício. O cara vai pro Real Madrid. Ele poderia já pensar, falar, cara, já ganhei Paulista, é um Paulista. O Palmeiras tem... Ele foi pro jogo fez como questão, se fosse o jogo, né? Da vida dele. Queria fazer o gol de qualquer jeito. Ele não prometeu, né? Ele falou, não vou fazer promessa, mas quero um dia voltar, né? Por ser tão grato, quero estar aqui, então... Muito legal a gente estar podendo acompanhar aí um novo fenômeno, como o Cosme falou. E é bom lembrar que ele vai ser eleito o craque do campeonato, né? Tem que ser, né? E ele jogou só 7 partidas, né? Porque ele ficou a metade do campeonato, a primeira metade toda com a seleção sub-20. E voltou, impressionante, ele já voltou no clássico contra o Corinthians, já fez o gol ali,
Voltou da seleção, não, né? Gente, todo mundo naquela expectativa. A arrancada dele pós-seleção olímpica é um absurdo. É o clássico contra o Corinthians, que ele poderia ter matado o jogo. Ele fez um gol e poderia ter matado o jogo. Mas como ele cedo, cresce em jogo grande. Um clássico que é um dos maiores, né, do mundo, Corinthians e Palmeiras. Aí ele vai para a seleção, joga contra o Natal de Inglaterra. Só no Wembley, Santiago Bernabéu, oi. Aí ele faz dois gols, um em cada, né? E volta contra o Novo Horizontino, mesmo sentindo a coxa direita. Faz o gol. Então, três aspectos rápidos. Ele, como você bem destacou, ele jogou contundido, ele podia ter uma distensão, porque foi uma pancada, ele jogou com dores musculares, fez fisioterapia em dobro que todo mundo imaginaria, chegou pro jogo super tranquilo, dormindo, relaxado, e essa situação que a gente coloca aqui agora. Vamos lembrar, Copa do Mundo daqui 2 anos, a gente já está colocando um peso absurdo num jogador que vai ter 19 anos. Ele vai ter que mostrar que é fenômeno mesmo, porque com 19 anos, chegar com essa responsabilidade, o time que a seleção brasileira, 24 anos sem título, nós estamos colocando muito peso. A gente tem que dividir isso, Vinícius. Mas ele não sente o peso. Boa. É isso que eu acho. A gente está falando do Henrique, mas eu vou ter que chamar o nosso repórter do Tapete Azul, porque ele está com um dos principais destaques do Paulistão. Está ali, ó, recebendo ligação de todo mundo. Vinícius. Pergunta para ele se... O que faltou para aquele gol? O Everton pegou ali na rebarba, Fará. Conversa aí com o craque. Ele tá no telefone, mas vai lá, tá com os filhos? Quem que é ali? Os filhos e o professor Fábio Carini chegou aqui. Professor, tudo bom? Primeiro eu queria a avaliação desses 3 meses de trabalho. Não é fácil pegar o Santos numa reconstrução e levar para um título, para uma disputa de título paulista, né? Sim, não é fácil, mas é bastante consciente de tudo que ia enfrentar. A diretoria contratou muito bem os jogadores, isso foi fundamental para esse começo, muito a mais do que todos esperavam, né? E agora a gente tem uma segunda parte da competição, é a segunda parte da temporada aí, onde é a nossa Copa do Mundo, onde é o nosso Mundial, e que vamos trabalhar mais ainda para conquistar nosso objetivo. Carille, você assistiu a origem do primeiro gol do Palmeiras, do pênalti, que você falou na coletiva, que ia assistir com calma, que não tinha visto. Queria que você agora, com calma, cabeça mais fria, analisasse aquele lance. A bola em movimento, ainda escutei pessoas aí da arbitragem dizendo que não tem como, né? Bola em movimento, depois eu fiquei sabendo que o VAR não pode entrar nesses momentos, mas aí então é erro de arbitragem. Aconteceram outras coisas no jogo, logo no começo do jogo, um lateral que o Gandula joga rápido para a mão. A gente passou por tudo isso, sabia que poderia acontecer isso. Tentamos alertar a arbitragem, mas pouco fizeram sobre isso. Mas a gente também deu mole no lance, né? A gente tem que tá errado ali do jeito que o tiro de meta foi batido. Só que a gente tinha o controle da situação ali, a gente tinha que ter tido uma definição melhor da situação. O elenco que você tinha para o Paulista, ele te correspondeu, ele performou do jeito que você imaginava, tática e tecnicamente? Mais do que eu imaginava, né? Isso ajuda muito para os jogadores já serem experientes, que recebem o recado, recebem as informações e absorvem muito rápido e procura levar para dentro de campo. Agora vem para encerrar, o brasileiro da Série B, a gente conversou com o presidente agora, ele falou, ó, o perfil vai ser de acordo com as nossas necessidades. Aí o técnico tem que trabalhar na cabeça, deixa eu ver quem tem que encaixe e tal. O Santos vem mais forte no mercado agora, até o dia 19 de abril para a Série B, do que foi no começo do ano, acredita nisso? Sim, ele te falou que vão chegar uns 8, 10 jogadores aí. Falou 8 e 10. Não falou? Não, obrigado pela informação. Não, a gente está bem de olho, eu acho que não vão passar de 3 peças, né? Que a gente tenha bastante sabedoria aí para encontrar essas 3 peças aí, para que possa potencializar ainda mais esse elenco aí que deu um resultado tão legal. Obrigado, professor. Parabéns pela campanha. Valeu. Falou. Tchau, um abraço. Aí o Fábio Carille, ele entregou aqui, ó, 8, 10 jogadores do Peixão para a Série B. Vapo. Eu chamei o Guilherme e veio o Carille. Você viu que a gente subiu, né, Odini? Tava o Guilherme ali, jogador, você já trouxe logo o professor, Fará. Guilherme já passou por aí, já foi para a festa, né? Ó, mas vem comigo aqui, ó. Vem cá, Amado. Tá difícil segurar a molecada aí, né? Já liberou um. Ô, Guilherme, como é que é ser um dos principais atacantes desse Campeonato Paulista, o estadual mais difícil do país? Cara, fico feliz. Feliz por ter ajudado, né, os meus companheiros dentro de campo, não somente com gols e assistência, mas com muita aplicação e dedicação também. Então, para mim é uma honra, cara. Motivo de muita alegria. Meu primeiro Paulistão.
né? E já nesse primeiro Paulistão eu ter a oportunidade de jogar esse primeiro Paulistão com o Santos, né? Um clube gigantesco, uma camisa pesadíssima, e a gente chegar numa final é um baita privilégio, né? E hoje se eu estou aqui é por conta desses caras aqui, né? Além de João Timite, vários outros e alguns outros que estão aí. Então se não fosse eles também me ajudando no dia a dia, nos jogos, não seria possível nós estarmos aqui hoje. Então nós estamos aqui, mas representando todo o elenco. Você encerrou o ano passado em alta no Fortaleza. E aí a gente não imaginar, pô, o Guilherme no Santos, peraí, devem estar brincando. Porque você tinha um mercado gigantesco pela frente. Quem foi que te convenceu a assumir o projeto do Santos? Verdade, cara, eu fiz um... Do meio do ano para o final foi um ano muito bom, né? No Fortaleza, como você bem disse, né? Terminei em alta, nós chegamos lá na final da Sul-Americana e eu jogando, né? Tendo essa oportunidade lá do professor Vojvoda naquela ocasião. E eu saio de férias e eu tinha realmente algumas outras coisas, em todas elas muito boas também. Mas quando eu recebo uma ligação do Santos, até do próprio professor Carille, mexeu comigo, cara. Mexeu comigo em várias proporções diferentes. E uma delas também de jogar em São Paulo. Eu não tinha ainda tido essa oportunidade de jogar perto dos meus familiares, se tratando de Santos. Então eu senti desde o primeiro momento que o Santos me escolheu. A forma deles me tratarem, a forma de que eles me ligaram, né, as conversas. Então foi algo diferente. Então eu sentia que o Santos queria que o Guilherme fazia parte desse ano de reconstrução. E isso mexeu muito comigo. E hoje eu tenho certeza que eu fiz a escolha certa, estou muito feliz. É pouco tempo, mas parece que eu estou muito tempo lá no Santos. Então tenho certeza que eu fiz a escolha certa, estou muito feliz. Parabéns pela tua atuação, pela campanha no Paulistão, que a gente sabe que não é fácil. E eu sei que o Neymar mandou um recado para vocês no vestiário, ó, 25, segura aí, sobe que eu tô chegando. Nós só tá por isso. Vamos colocar primeiro o Santos no devido lugar, né, que é a primeira divisão. Aí o homem chega. E aí a gente espera ansiosamente aí pelo retorno do homem. Tá vendo? E os caras duvidam de mim, botei minha carreira para jogo aqui. Não, então fica em paz, sua carreira vai continuar tranquila. Boa, obrigado, Guilherme. Vai, Bruno! É isso aí, Fará, tá cavando bonito, vamos ganhar essa aposta, Fará! É. Tá aí o Guilherme, um dos... Bom, quem tá chegando nesse tapete, geralmente é pessoas que são indicadas, que podem ganhar. O Guilherme fez um excelente campeonato, queria que vocês falassem do jogador, e sabe o que me impressionou? Ele é um cara muito inteligente, não só jogando. Quando acabava ali o intervalo, ele vinha pra falar, cansado, sabe assim, depois de extenuado de 45 minutos, ele parava e analisava o jogo como a gente tinha visto. Então, assim, um cara que... Então, ele tinha sondagem do Atlético Paranaense e do Botafogo do Rio. Para mim, também, foi uma surpresa ele escolher o Santos, porque não pela grandeza do Santos, mas pelo Santos estar na segunda divisão. Ele, assim, o Carille telefonou, o salário que eu sei que... Ele é nascido em São Paulo. Então, o salário também é muito bom para falar. Vou interromper o Costa, porque tem outro santista lá com ele, um cara que foi elogiado pelo Neymar, né? Ah, então ele deve saber, agora é parça. É, fala aí com o João Schmidt, um grande volante, vai ser eleito no Paulistão certamente, mas fala com ele aí, Fará. Joga demais, João Schmidt, é o cara que destrói, que constrói, e que o Neymar fala, nossa, quem é aquele cinco? Joga demais. Você viu essa que rolou na internet? Não tinha como não ver, né? Acho que quando o Neymar fala alguma coisa, explode para todo lado, né? Mas fiquei muito feliz com o elogio dele, né? Como eu já disse muitas vezes... É uma referência pra gente, é um dos maiores jogadores do nosso país. E ser elogiado pelo Neymar é muito gratificante. Cara, que campanha do Santos no Paulista, né? Vocês, quando chegaram no Santos, vocês imaginavam estar numa final de Paulistão logo num começo de trabalho, de reconstrução? Olha, acho que a gente não imaginava pelo momento do clube, né? Mas também a gente acreditava por ser o Santos. Acho que todo mundo que chegou, quando você veste a camisa, você vê toda a história, você fala, pô, não tem como a gente não sonhar com um título, com uma boa, do que chegar na final, do que não tem como sonhar com outra coisa, né? Eu acho que é um clube muito grande, a gente sempre via grandes jogadores conquistando títulos, então a gente queria isso pra gente também. Então acho que a gente não imaginava, mas a gente esperava muito isso de nós. Agora vem o brasileiro da Série B, é o time mais forte por causa dessa campanha desse início. Olha, a gente tá formando um grupo forte, um grande elenco. Acho que a Série B é muito difícil, a gente sabe disso. Acho que essa derrota nos frustrou bastante, mas por outro lado também nos mantém com o pé no chão para que a gente possa encarar com muita seriedade a Série B, para que a gente possa subir para a Série A. Legal, João. Parabéns pela tua participação e pela campanha. Valeu, obrigado. Muito obrigado. Valeu. Legal. João Schmidt, é um cara muito gente boa.
elogiado pelo Neymar. Daqui a pouco eu converso com a presidente do Palmeiras, tá, Bruno? Combinado. Chama aí que a gente quer ouvir a tia Leila por aqui, o João Schmidt. Que campeonato do João Schmidt. E mais um jogador que passou pela base do São Paulo. O Endrick não ficou na base, né? Fez teste e não ficou. O João Schmidt era da base do São Paulo. Até chegou a ser aproveitado no profissional. Foi pra Europa. Carreira muito bacana no Japão. Foi ídolo no Japão. Passou pela Atalanta. Baita jogador, né? O que me chamou a atenção é que na coletiva de imprensa da final, na sede da federação, o Abel Ferreira confessou que queria ter contratado o João Schmidt quando ele estava no Braga, né? E o João Schmidt jogava, agora eu não me lembro qual time de Portugal que ele jogou. E, ou seja, o Abel também é visionário. Sim, mas é um cara que Abel... fisicamente, né? É um volante muito alto, combativo, é uma opção de jogo aéreo no ataque. Assim, foi uma pinçada do Santos... Foi. Sensacional trazer esse jogador. E um dos nomes de confiança do Carilli, né? Desculpa. Virou um dos nomes de confiança do Carilli total. Nessa trajetória. E um cara que eu acho que começa a ser observado para tudo, até porque não seleção brasileira, sabe? Sim, um cara... E como ele encaixou com o Pituca, que dupla, né? Deu muito que certo. Dupla. O Pituca também foi elogiado pelo Abel, também fez um ótimo campeonato aí, titular, capitão, né, desse Santos, então também... Tá na minha seleção, já dando um spoiler aqui. Esse daí cabe. E assim, os jogadores do Santos foram muito bem escolhidos. Agora a gente tem que dar uma palmatória, né? Jogadores que não eram tão valorizados. Ninguém pensou. O Carille é muito bom observador. A gente falou muito do Abel, assim, mas é isso. O Carille tá sabendo olhar o mercado. Acho que isso hoje faz muita diferença para um técnico, né? Principalmente se ele não tem aquele poder aquisitivo. É olhar e falar, putz, aquele jogador que ninguém tá olhando, mas que tem um potencial. O próprio Otero tava esquecido, né? Eu acho que todo dia o Corinthians deve chorar de saudade Juliano, do Gil, né? Ainda mais depois da saída do Lucas Veríssimo também. Para mim, o acerto do Santos foi trazer todos de uma vez. O Corinthians foi contratando aos poucos e, assim, um terror. E o Mano Menezes já vivia a pior fase na carreira dele e foi um terror. Mas só para destacar e deixar uma coisa assim, parabéns para a Camila, né? Porque é ela que destacou essa história do VAR, que eu tinha ouvido. Então, depois de 4 anos, acertou. Mas o que o Carille colocou ali, assim, não deixa de ser um erro de arbitragem, né? Se o VAR não poderia... O assistente deveria ter visto, né? Sim. O lance mata no começo do erro. O erro você não precisa... E a Edna? A culpa da Edna. Exatamente isso que a Renato falou. A Edna era quarta. Os que estavam ali em campo. E aproveitando que você falou isso, né? Que vieram todos os jogadores de uma vez, isso foi bom. Mas acho que também é muito mérito do Carille, né? Porque poderia ter dado tudo errado. Se você for olhar, são jogadores aí já com idade um pouco mais avançada, né? Que foram dispensados dos clubes, aquela coisa ninguém quer, né? Ficou aí um catadão, vamos dizer assim. E o Carille que tem essa experiência, né? Foi tricampeão aí com o Corinthians. Então, e ele montou um esboço. Incrível o trabalho que ele fez. Na hora de contratar, porque o Mano deu autorização para chegarem os jogadores do Corinthians do jeito que a gente viu. E só o que me chamou a atenção também nessa entrevista do Carille é a coerência dele, né? Tudo bem, teve uma certa irregularidade. Mas a defesa deu mole, a defesa bobeou. Ainda mais para ele, né? Como o Cosme já disse, é um técnico de defesa. Mas é muito fácil você jogar a culpa na arbitragem. Ele mesmo, não, ele falou, não, a gente também errou. A gente também, é o que a gente falou, né? Você falou que o Felipe Jonathan, né? Foi mal na jogada, o João Paulo saiu mal. A gente tem que lembrar, um tiro de meta. O time inteiro que está defendendo está de frente para a bola. Então... não é possível um erro de cobertura numa final. E para um cara que trabalha muito isso, deve doer mais ainda, né? A gente segue aguardando o Fará, que ele disse que daqui a pouco tem a presidente do Palmeiras, mas vamos com o Rony primeiro. O Rony falou depois do título. A gente sabe que para um atleta é muito difícil você chegar e ganhar 3 vezes em seguida. É lógico que vai cair a ficha depois, porque se ano que vem... todo mundo estiver aqui, todo mundo vai querer ganhar de novo e a gente sabe que é outro pensamento e cada atleta que chega tem que ter esse pensamento. E desde quando eu cheguei aqui, o meu pensamento era poder ganhar, aumentar o meu currículo e graças a Deus eu estou podendo estar vivendo tudo isso. Isso é muito gratificante num clube onde te dá todo o suporte para poder, né, trabalhar e poder chegar num jogo desse e fazer história. Então, eu acredito que está todo mundo de parabéns.
Conheço a mão de quem estava segurando esse microfone. Mostra a mão aí, Janice. Quer ver se o esmalte é o mesmo? É o esmalte é o mesmo, olha lá. É o mesmo. Janice estava lá comigo também no campo. O Rony foi muito legal conversar com ele, que ele gosta muito da Record. Isso é muito legal. E ele todo feliz, comemorando, falando, nossa, vocês estão fazendo um trabalho lindo. Primeiro, transmitir o Paulistão para todo o Brasil. Minha família inteira no Pará está me assistindo. Olha que honra. Que legal, né? Isso é muito legal. Isso é muito legal, né? A gente saber que os jogadores dão esse valor para a Record e estão passando o Paulistão para o Brasil inteiro, né? Sim, muito legal. Todo mundo podendo assistir. E a gente falando do Rony, mostra também essa questão da espinha dorsal, né? A gente fala do tricampeonato consecutivo. Tem muitos jogadores... Pera aí, opa. O homem chamou. Fala, Fará, você tem prioridade. Vamos lá, você que manda, Fará. Estou aqui com a presidente do Palmeiras, estou com a Leila. Qual é a fórmula para transformar o Palmeiras num time a ser batido, a maior potência do futebol do Brasil? Olha, boa noite a todos. Olha, não existe fórmula, não é? Porque se existissem fórmulas, todos os clubes teriam o mesmo desempenho, não é, do Palmeiras. O que eu posso dizer é um trabalho incessante. Sabe, a forma profissional como nós trabalhamos, a forma transparente, a forma responsável. O Palmeiras, ele caminha sempre, não é, dentro da sua realidade. E uma coisa muito importante, gente, é a manutenção que nós temos dos atletas, comissão técnica. Esse é o nosso desafio, manter esses atletas extremamente vitoriosos, não é, que já estão acostumados com o nosso dia a dia. Então, esse é o segredo do Palmeiras, sabe? Eu acho que eles sentem muita segurança com a presidente. Eles sabem que em qualquer situação eu estarei ao lado, tanto dos atletas, quanto da comissão técnica, quanto dos profissionais que trabalham conosco. Então, eu acho que é isso que dá segurança, força, não é, para que a gente sempre queira ganhar mais, mais, mais. Ontem a gente conversava com o torcedor no Allianz, depois, durante a comemoração do título, e o torcedor perguntava, o Endrick vai embora, e agora? Nós temos o Abel, ele vai resolver. Como é que a senhora enxerga essa saída do Endrick? Óbvio que foi planejada, né? Sim. Mas algum tipo de reposição? Sim. Olha, a saída do Endrick já foi planejada há bastante tempo, não é? Como eu costumo dizer, contratos no Palmeiras são, eles existem para serem cumpridos. Ele vai embora, sim, quando ele fizer 18 anos. E eu costumo dizer também que esse sucesso do Palmeiras não é em decorrência de uma pessoa ou duas pessoas, é em decorrência de nossa equipe. Num clube de futebol, ninguém faz nada sozinho, sabe? Ninguém é maior que o Palmeiras. E eu não tenho dúvida nenhuma que o Endrick, que é um grande jogador, vai sair, mas nós vamos continuar competitivos, vamos continuar protagonistas e vitoriosos, eu não tenho dúvida disso. E nesse, hoje fala-se muito de SAF, enfim, de clube e empresa, e o Palmeiras não precisou disso para se transformar numa potência, né? Como é que a senhora enxerga tudo isso? E eu queria que a senhora também aproveitasse o espaço para falar sobre as acusações do John Textor com relação ao Campeonato Brasileiro do ano passado. Sim, com relação a clube empresa, né, que o Palmeiras não é um clube empresa, mas eu costumo dizer também, o Palmeiras é administrado profissionalmente, é administrado como se fosse uma empresa. Porque as SAFs não são a salvação dos clubes, as empresas quebram também, não é? Então, a questão é gestão. E o Palmeiras tem uma gestão muito responsável, muito profissional, que valoriza demais os seus profissionais. Eu costumo dizer, os cargos no futebol do Palmeiras, não existe indicação política. Trabalha no Palmeiras quem é competente. Quem não é competente não está conosco, sabe? Então é esse o segredo do sucesso do Palmeiras. E com relação ao John Textor, o dono do Botafogo, eu dei uma entrevista, bastante entrevista ontem, falei sobre isso, não é? Eu acho que para coibir esse tipo de conduta, não é, do John Textor, eu acho que ele tem que ter uma punição exemplar. O STJD, não é, tem que demonstrar que o Brasil... As autoridades aqui são sérias e são, entende? Que a gente defende aqui a transparência, a legalidade. E eu acho que uma pessoa não pode ficar falando mentiras, narrando fatos sem provar absolutamente nada, sabe? Como eu disse ontem, esse senhor é um fanfarrão, sabe? Ele precisa ser punido de uma forma exemplar, exemplar. E é isso que nós esperamos. O que o Palmeiras fez
foi entrar com o processo civil, entrar com um pedido de instauração de inquérito policial e agora está na mão das autoridades. Tá? E eu falei uma coisa interessante ontem, que agora está na moda, inteligência artificial. O que falta no John Textor é inteligência emocional, sabe? É isso que ele precisa ter e respeitar o Brasil. Agora, desculpa, agora é a última, prometo, presidente. A questão com a W Torre, dos repasses que faltavam ao Palmeiras, foi resolvida? E a senhora chegou a conversar com o presidente do Santos, sugerindo a ele que não fizesse arena com a W Torre? Olha, com relação ao processo com a Real Arenas, eu não posso contar detalhes em relação ao sigilo, não é da arbitragem. Mas eu posso confirmar que continua não pagando absolutamente nada para o Palmeiras, nada. Sabe? Esse negócio foi muito bom para a Real Arenas financeiramente. Para o Palmeiras financeiramente, até o presente momento, não. Por exemplo, ontem uma arrecadação de 5 milhões, o Palmeiras... Não, isso sim. Em dias de jogos do Palmeiras, toda a renda é do Palmeiras, mas aquela renda é bruta, tá? Então não é líquida. E aí, mas com relação a outras receitas que estão em contrato, não é repassado para o Palmeiras até o presente momento, nada. Você sugeriu ao presidente do Santos que não... Quando me perguntam, não é a situação, eu descrevo que a gente não recebe nada, então, mas a decisão são dos clubes. Eu tenho ingerência no Palmeiras, não em outros clubes. Parabéns pelo título. Muito obrigada, boa noite. Obrigado. Tá aí a Leila, presidente do Palmeiras. Entrevista longa, mas explicou bastante coisa, né, Bruno? Boa, Fará, você espetou a Leila aí. A Leila é boa de espetar porque, assim, ela responde, né? A gente vê essa fala, o Fará continua lá, qualquer coisa, qualquer quem passar, você chama a gente aí que a gente tá dando preferência pra você. Mas o legal da Leila é quem vê a Leila falando com essa voz, ela tem uma voz calma, uma voz quase doce. Eu conheço pessoas que já trabalharam diretamente com a Leila e ela de doce não tem nada, ela é extremamente exigente no trabalho. Quando se fala de empresa de resultado, ela é uma mulher, eu diria, implacável. E eu acho que o Textor mexeu com a mulher errada, eu diria. Viu? Ela foi bem, né, na declaração. Nossa, ela já chamou ele de fanfarrão. De fanfarrão, agora falou inteligência emocional, falou que ele era histérico, né, que é um adjetivo muito usado para mulheres, sim, né, então... Com relação a isso, ela foi muito bem, assim, ela é muito boa com as palavras, né, ela sabe administrar muito bem, assim, acho que a relação que ela falou aí do Hendrick saiu muito bem, falando de elenco, de time, a gente sabe, né, Leila, que precisa de um substituto, a gente sabe que o Hendrick realmente é insubstituível, mas a gente sabe que o Palmeiras precisa de peças à altura já há algum tempo, né, o ano passado a gente cobrou ela aqui, inclusive, ah, e ela você achou cobrou, ruim, né, você ela falou que tinham acabado de ganhar um campeonato e a gente estava cobrando reforços. Acho que aí a torcida do Palmeiras quer isso mesmo, tanto que a Libertadores mais fácil da vida, segundo o Cosme, né, que já falou aqui algumas vezes, o Palmeiras perdeu muito por falta de reposição. Né? Então, eu acho que quando você ergue o sarrafo, é natural que a cobrança seja maior também. Mas quando se tem resultados, às vezes se tem respostas como aquela dá. E se tem algum clube que dá resultado no país hoje, me desculpa, o Flamengo, pelo investimento que tem, não dá o resultado que o Palmeiras dá. Ah, você pode questionar se precisa de alguém no lugar do Enzo, mas chega no final do campeonato, ela dá resultado. É campeão isso. Brasileiro. É não sei o quê. Ah, pode não ter ganhado a Libertadores, mas quem brigou pela Libertadores? Verdade. Qual título ela não briga? Qual título o Palmeiras então, da Leila não briga? Brigou pelo Mundial. Ah, poderia ter um camisa 9, poderia ter ganhado o Mundial. Ok. Resultado. E ela prometeu o camisa 9 antes do Mundial. Acho que esse é o problema. Sim. Acho que o problema são as falas dela, né? Eu que não ela acho... promete e não cumpre. É muito legal ter uma presidente mulher, né? A única mulher, uma representatividade incrível. Mas ao mesmo tempo que ela tem toda essa atenção, que ela mostra essa preocupação, o futebol feminino está largado de lado. O que as mulheres querem também é esse olhar. O time feminino treina lá em Vinhedo. Antes eram academias de bairro. O time masculino tem uma puta infraestrutura, uma baita infraestrutura aqui, né? Então, acho que também falta um pouco do olhar dela para todo o Palmeiras, né? Então, acho que às vezes ela acaba se aproveitando de situações. Eu acho que críticas sempre vão acontecer, mas aí também, e aí eu acho que também passa pela gestão, e eu não sei se essa gestão é diretamente ligada a ela, mas o futebol feminino do Palmeiras é um dos maiores investimentos do Brasil. Sim, próximo de Corinthians, à frente de São Paulo, à frente, assim, e onde é que está esse investimento? Então, assim, passa por ela é a gestão isso. também. É agora, isso. Não está sendo deixado de destinar recursos. Talvez uma mão dela mais próxima, a gente pode até cobrar isso aqui, mas é difícil você... Tem, mas não é visto, né? Teve caso de denúncia de assédio no Palmeiras e ficou por isso mesmo, né? Então, acho que essa é uma grande questão e fora o fato dela ser presidente
e patrocinadora, né? Aí tem um conflito de interesses muito grande. Eu também acho uma relação muito complicada. Acho que quando ela era só presidente, era muito legal. Ela tem todos os méritos por ter deixado o Abel, como ela falou, né? O Cosme trouxe isso também, manteve a espinha dorsal do Palmeiras, mesmo depois de tantos jogadores assediados aí para ir embora. É mérito total, mas a gente também tem que olhar os dois lados, né? Porque ganhou, que tá tudo bem. Eu acho, só o Cosme vai me dizer, a história mostra presidentes de mão forte, punho forte, quando eles saem, o declínio é absurdamente junto. Assim, eu não sei como é que está sendo preparada essa sucessão. Sim, mas eu acho que a Leila está entre as maiores presidentes da história do Palmeiras. Mas ela vai ser reeleita. Ela vai ser reeleita até 2027. Mas um dia ela vai deixar. Então, se a gente pegar São Paulo, teve presidentes que foram eleitos e reeleitos durante muito tempo. Quando saiu, quando o Juvenal deixa o São Paulo, o que acontece? Sim, é verdade. Não. E assim, você tem toda a razão. Eu acho que o Palmeiras... hoje, ele passa muito pelo que é a Leila. Então, você tem toda a razão, mas eu só não queria deixar passar barato que o Faraó, um super repórter, ele vai, daqui a pouco ele vai pegar mais destaques aí, mas a Leila falou do João Textor é muito grave, porque o João Textor, ele cita a inteligência artificial, existe, e o João Textor, ele se baseia, ele coloca a credibilidade do futebol brasileiro à prova, atrás... de uma análise feita para uma empresa de inteligência artificial chamada Good Games, que é uma empresa que faz frila por aí, e enquanto a CBF tem a empresa Sports Radar, que fiscaliza NBA, fiscaliza Fórmula 1, assim, é muito sério. O Fará está chamando, desculpa, Cosme, só porque estamos perdendo. Fala aí, Fará, quem está com você aí? Vamos embora. Estou com o Rômulo aqui, reforço do Palmeiras, eu não posso deixar o homem embora aqui. Rômulo, obviamente que você assistiu, você jogou para o Novo Horizontino, destaque, enfrentou o Palmeiras, mas viu o teu atual time ser campeão paulista. Como é que você chega, como é que você se vê no time do Abel Ferreira? Cara, eu venho para o Palmeiras já sabendo que o Palmeiras é esse time que briga por títulos, né? Então não foi diferente agora, né? Mas neste campeonato eu sou grato ao Novo Horizontino, né? Fiz parte lá, joguei o campeonato lá. Então, sou grato lá, e agora fazer parte da família Palmeiras é correr atrás, é ganhar mais títulos ainda, né? E agora é um novo ciclo que se inicia. Como é que foi teu contato com o Abel Ferreira? O que você pensa do treinador? Não, o Abel Ferreira eu já vi ele antes, agora pessoalmente poder trabalhar com ele também, pô, é um motivo de muita experiência, né? Então, pretendo fazer o meu melhor, trabalhar junto com ele, com os jogadores, para fazer o meu melhor. Dá para cavar uma vaguinha entre os titulares, né? Ah, vamos em busca, com certeza, né? Mas vamos trabalhar para buscar esse espaço. Parabéns pelo teu Paulista. Obrigado, viu? Muito obrigado. Legal, obrigado. Deixa eu só emendar aqui com Diego Pituca. Conheço o homem desde 2017, quando chegou no Santos pro Sub-23 e arrebentou. Ô, Pituca, legal ver esse teu sorriso no teu rosto, porque... não é fácil ser vice-campeão paulista depois do que aconteceu com o Santos. Olha, foi difícil para mim, né? Ontem quase nem consegui dormir, né? Por tudo que aconteceu na partida. É difícil, né? A gente queria muito o título, a gente queria muito dar alegria para os nossos torcedores, que era levantar esse título, mas infelizmente não conseguimos, mas acho que fizemos uma boa campanha, né? Acho que conseguimos fazer o torcedor sorrir de novo, né? Mas infelizmente não foi... com o título, mas a campanha a gente tem que enaltecer muito grande o nosso trabalho, porque conseguimos em 3 meses fazer muita coisa, né? O Carille sempre pedindo para nós intensidade, sempre falando que a gente iria chegar, e graças a Deus a gente chegou, mas acho que foi um grande campeonato. Cara, e você teve a opção da escolha, né? Você tinha um pré-contrato assinado com o Santos, com outro tipo de salário, você teve a opção da escolha e optou pelo Santos, né? Agora vem o principal objetivo do Santos, que é o brasileiro da Série B. Como é que você encara essa competição assim? Você que é um ídolo do torcedor do Santos e a esperança do torcedor do Santos. Olha, eu quero estar aqui, né? Eu queria estar aqui. É um lugar onde eu me sinto feliz, onde a minha família está feliz. A gente tem uma batalha muito grande, né? Série B é muito difícil, mas a gente está nos preparando muito bem. Acho que conseguimos, igual eu falei, o Paulistão é o estadual mais difícil, né, do Brasil, e fomos bem. Agora é ver onde a gente estava errando para que a gente possamos fazer uma grande Série B e conseguir colocar o Santos no seu devido lugar. Eu sei que o Neymar, a última vez que você viu lá na Vila, ele falou no teu ouvido, ó, tô voltando, sobe que eu tô voltando. Apostei minha carreira com os caras aqui, mano. Olha, ele falou que iria voltar, né? E a gente acredita nisso. Espero que em 2025 ele possa estar com a gente também, né? Ele já foi
duas vezes na vida, deu sorte pra gente. Mas espero que em 2025 ele possa estar com a gente e a gente possa estar na Série A. Pituca, parabéns, viu? Obrigado. Parabéns, um abraço. Tô falando, meu amigo. Aposta, ó. Vapo. É que você não tá vendo aqui, mas o Cosme, ele tá tenso a cada entrevista que você faz. Nossa, ele tá preocupado já com essa aposta que ele tá perdendo. A gente volta com você a qualquer momento, pode chamar. Só um detalhe, tá? Rômulo Bigodinho, Pituca Bigodinho, acho que vai bem um bigode em você. Fica a sugestão, ó, modelo 2025, com o Neymar no Santos e você de bigode. Então, tá? eu só quero dar uma informação rapidinho, que eu tava nervoso, eu acabei de apurar. É meio quilo de parafina, custa R$27,50. O Fará pode comprar para passar na quilha das pranchas que ele vai estar como professor de surf em 2025. Essa aposta tá demais. Não, eu acredito em você, Fará. Vai continuar no jornalismo, nada de surf, beleza. Nada. Não, eu torço, eu acho que a Camila também. A gente torce pro Cosme perder essa aposta, porque beleza. Tá entre nós. A gente vê o Neymar de novo no futebol brasileiro, a gente como... Vai ser demais. A gente é admirador do futebol, vai ser demais. Tomara que você perca essa aposta. Mas a gente estava falando do Textor antes de continuar. Foi muito bem, né? Fanfarrão. E ele precisa ser... O que ela falou é verdade. Ele precisa ser punido. Então, a prova ou tem dele... prova, ou tem então, prova, ou se não tem prova, a punição. A prova é assim, ele pipocou, ele falou que 5 jogadores do Palmeiras, do São Paulo entregaram o jogo pro Palmeiras, uma loucura. Um absurdo, 4 do Fortaleza. De acordo com estatística. Ele então, precisa ser punido para entender que aqui não é uma várzea, não é um país que ele pode falar o que ele quiser. Sabe, ele é o pior perdedor que eu já vi na história do futebol mundial, porque isso é choro quieto, de perdedor. Engole o choro, exatamente. Então, mas ele coloca a credibilidade do futebol brasileiro, sim, do nosso trabalho, o que a gente está fazendo? Sim. A gente está cobrindo uma coisa que está tudo armado. E é um estrangeiro. Vai um brasileiro trabalhar nos Estados Unidos e dar uma declaração dessa? Então. Hein? E é então, isso. Então, assim, tem que ser punido, John Textor. Falou, tem que ver que aqui não é só falar, não. Falou, tem que provar. Não provou, vai ter que pagar. Vamos seguir com o Paulistão. A gente está ouvindo os personagens do Palmeiras. Tem agora ele que foi capitão durante alguns jogos, entrou na finalíssima. O Marcos Rocha está no ponto. Fala aí, Marcos Rocha. Era um dos desafios, né, que a gente tinha dentro dessa competição, né? Chegar à final, quebrar esse tempo aí de 90 anos sem ser tricampeão. Isso mostra a força do Campeonato Paulista, a dificuldade que é jogar essa competição, né? Se eu não me engano, são quase 12 equipes entre Série A e Série B, né? Então é um campeonato à parte dentro do Brasil. E o Palmeiras mais uma vez chegando à final, fazendo um bom campeonato, com toda a dificuldade que encontrou, jogando 80, 90% dos jogos em Barueri, né? Mas quando a gente volta para a nossa casa, com o apoio do nosso torcedor, a energia é totalmente diferente. Então hoje foi um dia, mais uma vez, de deixar o nome na história do clube, de fazer mais história. E agora é comemorar, né? Aproveitar esse momento aí junto da família, junto dos torcedores, porque quinta-feira já tem Libertadores. A pressão começa de novo para a gente poder chegar à final, a disputar mais um título. E a gente tem que recuperar para que a gente possa dar alegria para o nosso torcedor. Quer ganhar título? Compra os direitos do Marcos Rocha, né, Janice? Hein? Esse ganha título, hein? Só isso, né? Tricampeão da Libertadores. Só isso. Tem que respeitar. Tem clube que não tem nenhuma, ele tem 3, né? Ganhou título adoidado no Atlético. É um dos... Ídolo da torcida do Atlético. Da espinha dorsal do Palmeiras, que a gente falou desse time antigo que vem papando todos os títulos. Homem de confiança do Abel, quando não tá o Gustavo Gomes, é ele que segura a faixa. Tá aí Marcos Rocha, que falou uma coisa legal também, que inclusive, pra mim, que critiquei muito, Palmeiras jogou fora do tapetim, pegando agora o Botafogo, né? Fora do tapetim do Palmeiras, esse Campeonato Paulista. Praticamente todo, tudo bem, a fase decisiva lá. Barueri, né? Então, assim, em Barueri. Mas metade da fase de classificação. Sim, um empate e 5 vitórias. E se manteve invicto mesmo fora do seu gramado. Eu do e seu, o Cosme, a gente estava aqui. Estamos babando aqui. No Paralímpico, para ver quem que vai falar mal do Marcos Rocha primeiro, eu ou ele? Pode ir, depois eu complemento. Você. Não, assim, o Marcos Rocha, eu respeito a carreira, mas ele foi muito mal, para mim, nesse Paulista, principalmente contra o Santos. Se o Abel colocasse o Marcos Rocha ontem, a gente não estava comemorando a festa do Palmeiras, não. Marcos Rocha, ótimo jogador, mas o Guilherme fez o que quis com ele. Então,
Na marcação, desde o Atlético Mineiro, ele é ótimo apoiador, mas eu acho que ele defende. Ele foi mal. Ele defende, na Vila ele foi mal. Então, mas ele gol foi ele que errou, ele é um jogador regular. Pode ele ir, foi bem no Paulistão, sim. Ele foi muito mal contra o Santos, mas o Piquerez, que é outro queridinho de todo mundo, foi muito pior que ele. Foi mal. Foi pior em campo. Mas é que é uma posição, né, no Brasil, é difícil você pensar em alguém bom ali pra... É que o Guilherme decidiu o primeiro jogo. Sim, sim. Então, a jogada talvez fatal do primeiro jogo foi em cima do Rocha. Então, talvez isso pese muito e acho que ele foi mal. Acho que a gente pode ser pontual de dizer, ele como capitão, homem experiente, ele foi mal no jogo da Vila Belmiro. Sim. Né? Mas não, que é normal eu concordo, também, mas assim, a carreira dele é ótima. Tanto que o Abel fez essa mudança pro segundo jogo, porque a gente esperava, né? E aí eu acho que entra uma questão de ajuste de velocidade. Eu acho que são laterais diferentes e que ele falou, assim, cara, o Guilherme tá muito bem, muito veloz, eu vou pôr um lateral mais veloz, vou deixar o Mike pra marcar. Ele acompanha, ele claramente não acompanha mais. Mas na bola parada do Palmeiras ele é muito forte, ele continua sendo... No lateral, ele bate muito bem, lateral. Sim, que a gente brinca e tal, mas o JP Sherman do Santos, uma das coisas principais é o lateral, é o Cucabol. Deixa eu defender o Marcos Rocha com um dado, ele é líder de assistências do Campeonato Paulista, 5. Ninguém deu mais assistências que ele. Você vai criticar o líder de assistências do Paulista? Em que jogo? Foi muito mal, mas são dados. E eu acho que o Abel é um cara, o Abel e um pouco o Carilli, ele é aquele cara, tem um filme que chama Moneyball, pra vocês que gostam do esporte aí, que é sobre beisebol, que é um cara que vai lá, pega um time de beisebol não muito conhecido e ele traz jogadores pontuais. Ah, fulano de tal tem 5 rebatidas, 2 assistências, é isso que a gente tá falando. Eu acho que o Carilli e o Abel sabem muito disso. Às vezes eles trazem um atacante, mas esse Flaco ele não é tão habilidoso, mas ele vai ganhar 80% das bolas de cabeça, ele vai passar não sei o quê, e ele monta um time com números e percentuais. E eu acho que o Marcos Rocha traz uma questão muito... Ele entrega números positivos para o Abel. O Abel gosta muito de jogadores que ele pode aproveitar em várias posições, né? Sim. Coringas, como ele fala. Que eu acho que começa a pesar ele a idade. Ele usa o Marcos Rocha como a dupla zagueiro que ele faz, muito nisso. Então, a dupla que ele faz pelo lado também, ele e o Mike, assim. Mas eu continuo achando que eu já vi o Marcos Rocha muito melhor do que ele está atualmente. Também a gente tem que pensar no declínio técnico e físico do jogador. Concordo. Já não é mais um menino, ponto. Mas eu... Sem contar que precisa de estrela, tem um negócio que é sorte, já diria o Romário. Papai do céu olhou e entendeu? E o cara é um vencedor. Seguindo, vamos com ele que também jogou no primeiro... Também podemos dizer que foi um ajuste do Abel Ferreira. Jogou a primeira partida, o Luan. O Palmeiras toma um gol de... Já escutei um nossa aqui, mas depois a gente vai falar. E depois o Gustavo Gomes joga a segunda partida, mas o Luan falou. E o Luan também é multicampeão pelo Palmeiras. Vamos ouvir o zagueiro. Eu queria que ganhar todos os jogos de 5-0, não é possível. Do outro lado tem uma equipe muito qualificada, eles fizeram um bom jogo em Santos e a gente nem tanto. Mas era uma final de 2 partidas e ela foi decidida hoje na nossa casa, felizmente. Vou passar direto para quem fez... Não, o que eu acho é que o Luan é muito criticado pela torcida, né? Sim. Ele tem, às vezes até injustamente, vamos dizer assim, né? Porque ele é um jogador que atrai... Má sorte, né? Ele tá no lugar errado, na hora errada, sempre. Então tem aquele pênalti, que é aquele lance, ele acaba atraindo muito. E ficou marcado por isso, né? Muito por grande parte da torcida. Mas eu acho que ele tem feito bons jogos, até melhor que o Gomes. O Gomes estava numa fase bem ruim, né? Agora que ele tá voltando, ele ficou afastado, tava com lesão, fora de ritmo. Mas nos primeiros jogos ali, fim da temporada de 23, comecinho da 24, não era o Gomes que a gente tá, que a torcida aqui, o Abel, né? Que a gente tá acostumado a ver. E o Luan acho que é muito isso, ele tem jogos, ele é muito regular, só que ele tem esse azar, ele está no lugar errado, na hora errada, e acaba atraindo e fica marcado por isso. Mas se você começa a ver os jogos dele com calma, assim, dando chance para ele, você vê que ele é um cara que faz os desarmes, está ali no eu lugar. Eu concordo com você e o torcedor palmeirense vai trazer logo na memória, lógico, a final do Mundial. É um momento histórico, infeliz para um clube que perseguia aquilo, mas é duro julgar ele por esse jogo só, né? Eu concordo com você, essa coisa da infelicidade, fica talvez. Marcado. Mas olha a dupla que ele estava fazendo com o Murilo, né? Implacável. Até melhor que o Gomes. Então. Sim, melhor que o Gomes. Um detalhe, informação, porque eu estava na beira do campo ontem e o Gomes saiu sentindo muita dor, ele não conseguia tirar a chuteira. E é o dedo, sim, que ele tinha operado. Então, assim, aí com uma atadura, o fisioterapeuta vai cortar bem delicado, ele coloca um tênis depois dele, mas estava com muita dor. Não sei o que é exatamente, mas não sei se o Gomes está pronto para Libertadores agora já então, na quinta-feira. Então, mas lembrando que em 2016, o Luan jogava no Vasco, era um destaque da seleção brasileira, mas mesmo naquela seleção que foi campeã olímpica pela primeira vez, sempre destacava um pouquinho da lentidão do Luan.
Eu acho é. Esse, eu acho que esse ele compensa a lentidão dele. Ele é um cara, de novo, ele é muito inteligente. Ele é muito inteligente. Ele é um cara inteligente na fala, no jeito de jogar. Ele analisa muito bem o jogo. Verdade. Mas talvez fisicamente falta uma coisa. Que é o Gustavo Gomes, né? Sabe que é eu nunca tinha entrevistado o Luan. Essa entrevista foi a primeira. Eu fiquei impressionada que ele é bem baixinho, né? Eu nunca tinha chegado perto do Luan. É. E pra mim, todo quanto mundo que não. Ele tem baixinho? Gente, mas o Luan não tem 1,80m. Mas, é muito baixo. Mas né? Mas também o Gomes não é um cara muito alto. Não. Se você for ver, o Murilo é o zagueiro mais alto do Palmeiras, né? Uhum. E é um detalhe também do Luan, é que ele é muito respeitoso, né? Ele já sofreu muita crítica da torcida, críticas pesadas, nunca respondeu. Passa pela inteligência diferente emocional. Diferente do Breno Lopes, que na primeira vez que foi criticado, né, respondeu ali a principal organizada do Palmeiras. Então também é importante destacar isso, que ele tem respeito, segue na dele, mesmo quando é atacado injustamente. Agora a gente segue com o goleiro, que pô, também tem pouco de todos esses títulos que a gente falou dessa era toda, pode pôr, ele tem todos. O Everton falou com mais um tricampeonato paulista ontem. Parece que pro Palmeiras tudo é um pouco mais difícil e acho que hoje, mais do que nunca, a gente provou que realmente é o time da virada e o time do amor. Estamos muito felizes por mais um título, agradecido a Deus que nos deu capacidade, que nos deu sabedoria, e a gente está feliz por mais uma conquista. Tá aí o Everton, que foi muito criticado depois do clássico, né? A gente falou, a Camila acabou de falar de momentos que marcaram, o Luan ficou marcado ali por causa do final do Mundial. Esse clássico não vai ser esquecido, a recolhida de mão. Mas é um dos maiores goleiros da história do Palmeiras. Não, mas e foi bem na final. Não, mas por que não fala depois do clássico, quando ele falha? Ele tem que ter personalidade para falar quando falha. Ele chamou seguranças, ele saiu, os jornalistas não podiam chegar perto dele. Então, é isso. O Everton, excepcional goleiro, mas muito mal orientado. Tem que dar a cara para bater quando também falha. Eu acho que o Cássio, a gente pode falar exatamente. O que for. Eu acho que o Everton, ele não tem o dom muito da entrevista, tá? Eu acho que ele é um ótimo goleiro, mas na hora de falar ele não tem tanta habilidade com as palavras, tá, o Everton? Assim, mas concordo com você, tem que falar em todos os momentos, quando ganha e quando perde. Agora, é um vencedor, né? Tudo bem, a gente falou do lance do Gil, tem o lance do Guilherme, que ele vai muito bem. Você ele bacana. Sai, ele fecha perfeitamente. Mas ele tá abaixo, ele foi bem abaixo da média da média dele, Paulistão, né? Da média dele, ele foi bem abaixo, sim. É que é isso, né? A gente espera, ele é tão bom, ele é tão acima da média, que a gente espera muito dele. Aí quando ele vai não tão bem, né? O nível Everton então, é muito alto. É muito alto, eu tô até curiosa para ver se ele vai ser eleito o melhor goleiro do Paulistão, porque eu acho que foi o João Paulo. Concordo, mas será que vai ser o Everton porque foi campeão? Eu não votaria nele, tá? Já tô adiantando meu voto, depois a gente vai falar disso. Só uma coisa de bastidores. Tem gente importante do Palmeiras que fala que ele sentiu demais não seguir como terceiro goleiro da seleção brasileira. Então, é isso. Porque, apesar de ter 36 anos, mas tem que pensar nisso. Pode ser um momento do cara. Pode ser um momento do cara. Isso, né? Exatamente. É difícil perder essa posição na seleção, né? Vamos seguir agora com um cara que eu não tenho o que falar, ele ganhou o prêmio dele. Artilheiro do Campeonato Paulista, Flaco Lopes. Quem diria, hein? Um argentino. Quem criticou o Flaco Lopes? Depois eu vou perguntar aqui. Fala aí, artilheiro. Ah, muito feliz, né? Muito feliz. Acho que às vezes a gente quer tudo na hora, né? E chegar um time grande aqui como o Palmeiras não é fácil. Hoje estou tendo um lugar mais importante. E feliz de aproveitar essas oportunidades que a Vel está dando, né? Estou feliz. É o primeiro campeonato que eu joguei quase todos os jogos. Então feliz. Feliz dessa transformação, né? Que foi esse ano para mim. E muito feliz por todo mundo. 10 gols, 6 de cabeça. E do lado dele ali tinha uma carequinha do Marcos Assunção. Se o Marcos Assunção estivesse jogando, ainda dá, viu? O Marcos Assunção tá bem. O Flaco tinha feito 20 gols de cabeça, porque só com o cruzamento do Marcos Assunção. Agora eu vou passar a bola pro hashtag nunca critiquei, né, Camila? acho que ele cresceu muito, né? Inevitável não elogiá-lo, tanto que ele é artilheiro, mas acho que tecnicamente não é um jogador tão bom, né? A altura do Palmeiras é o que o Palmeiras se espera, né? O Palmeiras tem Dudu, que tem ele. Vou te interromper rapidinho, vamos lá. Temos alguém muito importante nesse tapete. Vai aí, Fará. Vai, tá debatendo com ele? tô com o Rafael Claus aqui, até conversava com o Claus, ele falou, não posso falar nada tecnicamente, que ele é proibido pela federação, a gente vai respeitar. E só perguntar o que o Claus achou do nível da arbitragem no Campeonato Paulista, nível técnico do Campeonato Paulista. Eu não posso perguntar lances da final, tá? Porque o Claus não pode responder. Eu acho que o trabalho que o Patrício Lustov fez esse ano aqui, um trabalho de excelência. Primeiro que é um,
um exemplo para nós, não só como gestor, né, mas principalmente como árbitro, como ele foi como árbitro. Era um exemplo que eu sempre procurei seguir, assim. A gente viu muitas boas arbitragens também no Campeonato Paulista. Eu acredito que o resultado foi legitimado. O campeão, as equipes rebaixadas. A gente precisa ter um pouquinho mais de cuidado, um pouquinho mais de zelo aí com os jovens, né? Com os jovens árbitros, com os jovens assistentes. Porque todo mundo um dia foi jovem. E senão a gente vai continuar aí enterrando árbitros, enterrando... treinadores jovens, enterrando jogadores jovens, que eles precisam ter um cuidado aí para seguir, trilhar um caminho, porque um dia eles possam chegar no auge aí também. Você diz isso, que você ouve muitas críticas com os árbitros que estão começando aí? Às vezes eu sinto que pesa um pouco mais, assim, com relação às críticas com relação a árbitros jovens. A própria Edna sofre um pouco com isso, assim. A Edna é um monstro no nível de arbitragem. Ela, para mim, é a melhor árbitra do mundo. Pitou duas semifinais de Copa do Mundo, então é... E às vezes a gente aqui meio que vê de valorizar uma brasileira que conquistou tudo, e às vezes a gente vê sofrendo algumas críticas que totalmente injustas. Quando os clubes soltam notas ou elogiando, a gente sabe que o mensagem subliminar falando da arbitragem escolhida para determinado jogo, isso chega no árbitro, afeta o árbitro? Não, de maneira alguma, para a gente é totalmente indiferente, tanto se elogia ou se critica. E é claro que a gente sabe a intenção das notas, né? E, no final das contas, isso aí não vai ter resultado algum. Obrigado, Klaus. Boa festa, tá? Obrigado. Rafael Klaus foi o árbitro da final. Pode passar, Klaus. Isso, passou que nem a bola foi rolando quando o Everton foi bater o tiro de meta. Daqui a pouco tem o Flaco Lopes, é isso? Flaco Lopes daqui a pouco falando com a gente, tá bom? Genial, meu amigo! Você é genial. Não pôde fazer a pergunta que você queria fazer e jogou a bola rolando. Muito bem, Fará. Obrigado. A gente sabe, eu trabalho como a Janice também, todo mundo aqui já foi repórter em algum momento. A gente sabe, tem essas limitações. A pergunta que tinha que ser feita era a respeito do jogo, mas eu me solidarizo com o Fará, porque ontem eu estava na beira do gramado, o Klaus passou, depois a arbitragem recebe a medalha primeiro, né? Ele passou e eu fui, a gente estava na transmissão, eu fui direto nele. E ele fez a mesma coisa, falou assim: não posso falar, protocolo, não posso falar. Uhum. A gente sabe que é um jogo delicado, um momento delicado, não falando exatamente sobre esse jogo, mas o Klaus é um cara muito correto. Todas as vezes a gente fala com ele ali antes, na resenha antes do jogo, você percebe que é um cara que ama ser árbitro e é muito correto. E ontem foi um jogo com polêmicas, então ele... Então, em maio ele vai para a conferência da FIFA, deve ser um dos árbitros já para 2026 na Copa do Mundo. Mas essa falta de transparência, eu conversei bastante com o Salvo. O Salvo disse que os juízes querem isso, eles não querem se expor. Então, é isso. O que custava ele dizer e explicar do lado dele, se houve irregularidade ou não? Hoje eu acho que valeria uma entrevista dele, Ontem, no calor do jogo, nem ele tinha visto. A gente já tinha acesso a todas as imagens, todas as informações, e ele não tinha. Então, se defender ou falar algo em cima disso, mas era complicado pra ele. Mas eu sou contra, ele vai falar que eu errei, eu peço desculpas. Então, mas tem que falar. Mas não, aí, nesse não caso, por exemplo... Se a gente chegar à conclusão de que o erro foi o tiro de meta, ele, inclusive, pode não ser culpado por esse erro. Então. Porque ele não estava ali. Não dá para ele ver a bola rolando de onde ele estava. Mas toda a arbitragem envolvida, o quarto árbitro dava para ver. Sim, poderia. É isso. Ele poderia, eu acho que, às vezes, esclarecer. Mas, passando de novo, o Klaus, gente... A Janice estava até levantando aqui, 3 finais seguidas. São 9 finais de Paulistão. 9 finais de Paulistão, sendo 3 seguidas. Ótimo, da melhor árbitro do Brasil. É o melhor árbitro do Brasil. E eu acho que, de verdade, esse erro, se é que a gente pode analisar do tiro de meta, não passa tanto por ele, mas às vezes valeria. Agora, quero deixar registrado também, por favor, torne isso um meme, tá? Vamos colocar, alô produção, vamos colocar isso na internet. Genial, né? Você vê quando o repórter é bom... Hein, Fará? Sei que você não tá... Quando ele ali, ó. Incrível. O Cláudio tá passando aqui igual a bola tava rolando no tiro de meta do Everton. Falou na cara dele. Só boa, Fará! Eu acho muito sério, assim. Tem gente já coincidente. Olha só, é a terceira final seguida que o Klaus apita, a terceira que o Palmeiras ganha. Gente, é muito sério também. Tem pessoas públicas deixando isso no ar hoje na internet. Isso é muito sério também, então, porque ele apitou 9 finais. Então, e o Palmeiras não ganhou as 9 que ele apitou. Então, e nasce com o Rafinha, dizendo que ele é palmeirense. Isso, porque ficou muito joga sério. No ar quando o Rafinha, ele é palmeirense, as pessoas ficaram com isso na cabeça. É.
É, acho que é uma irresponsabilidade do jogador às vezes falar isso. Fará chamando, vai Fará, a bola tá rolando pra você, rapaz. Ó, o homem. Tô aqui com o artilheiro do campeonato, Flaco Lopes. Título, artilharia, qual o sentimento agora, cara? Esse sorrisão aí. muita felicidade. Pelo logro personal, mas muito feliz, mais feliz por o título que nós conquistamos como grupo, e feliz por isso. Já ontem turmo de parabéns aí com todo mundo, estou feliz por isso. Como é que foi conquistar o espaço? É que você chegou meio com uma desconfiança da torcida, e você foi conquistando espaço, o Abel bancando você, colocando, falou, não, eu escolhi, ele vai jogar, e hoje você é um dos ídolos e um dos principais jogadores de mais um título do Palmeiras. Ah, foi, acho que foi difícil no começo, mas sempre Abel me deu essa tranquilidade, né? Essa tranquilidade que ele gosta muito de mim e que sempre apostou por mim. Então, fico feliz por ter dado de volta essa confiança para ele que ele deu para mim. Dá para falar que o Palmeiras é o favorito ao título do Campeonato Brasileiro pelo que conquistou recentemente Paulista e o do ano passado? Ah, o Palmeiras sempre, né? Sempre que o Palmeiras tem uma competição, acho que ele vai ser candidato. Estar nesse grande clube te demanda isso, te demanda sempre tentar ganhar, sempre tentar conquistar título. Então, acho que qualquer coisa que o Palmeiras esteja jogando, o Palmeiras tem a responsabilidade de ganhar. Então, todos os torneios que nós vamos a disputar nessa temporada, em todos vamos tentar ganhar. Então, é obrigado, isso. Viu, Flaco? Obrigado. Vai falar com o Ale Oliveira aqui agora. Só um detalhe, o Abel Ferreira está aqui. Ele passou, ele não quis conversar com a imprensa, falou que não ia conversar. O Endrick chegou também, a assessoria informou que ele não vai conversar com os jornalistas. Viu, Bruno? O Flaco é o último jogador a passar pelo tapete azul aqui da festa da federação. Azul é como os seus olhos. Muito obrigado, Fará. Se mais alguém passar por aí, você chama a gente. Você está fazendo uma grande participação. Falou com o cara, o homem dos 10 gols. Que eu vou agora voltar para o assunto Flaco, porque eu concordo um pouco com a Camila. Eu acho ele um pouco flaco na questão... Piada pronta, né? Na questão técnica. Mas eu acho que ele traz uma coisa para o jogo do Abel que nenhum outro jogador traz e que é importante para o Abel. A questão do jogo aéreo. 6 gols de cabeça. E, por exemplo, o gol não sairia ontem se não tivesse altura do Flaco para ele cabecear e ajeitar para o Aníbal Moreno. Então, assim, ele traz uma outra dimensão para o jogo, que o Palmeiras não tem esse homem referência. Poucos times no Brasil têm um atacante alto de qualidade, né? Ou mínima qualidade, assim a gente pode dizer. Acho que ele tem cumprido a função e está melhorando, né, com o passar do tempo. Ele fez 10, perdeu 14. Acho que está uma boa média, é isso. Então, mas ele realmente, eu concordo, a gente vive falando, eu e a Camila, assim, para o nível que se espera de um atacante do Palmeiras, ele é abaixo. Ele sim, você foi muito inteligente, ele dá opção pelo alto, ele ajeita, ele não só faz luz de cabeça, ele deu pelo menos... E o que tem no mercado brasileiro de um jogador desse? Não, Pedro, então, e acabou. Pois é, então, o Palmeiras tem que ir atrás de, pra mim, faz tempo. Mas quem? Tem, mas... Sim, não tem nem no mercado internacional. O Suárez, quando fez a passagem pelo Grêmio, foi incrível. O Suárez, quando fez a passagem pelo Grêmio. Mas não é a mesma. Mas vende camisa. Não, mas vender camisa bem. Mas o Abel, vamos lá, o cara é o cara, ganha tudo. Ele falou, quero um cara alto pra brigar na bola aérea, pra fazer gol e fazer passe na bola aérea. A Camila vai querer quebrar a bancada, mas quebrar o púlpito onde você tá. Mas, pra mim, eu acho que tem um jogador fácil aí no mercado. Qual? Um tal de Gabigol. Não, mas não é a mesma função. Não é a função, mas não, ele é artilheiro. De é artilheiro. Não, mas aí o Gabigol é cara de um atacante. Você fala que é o Gabigol pro lugar do Endrick, pelo amor de Deus. Não, eu quero um móvel, eu quero um cara... Não quero artilheiro. Não quero artilheiro, Cosme. Eu quero um jogador que jogue no meio da área alto. O Gabigol joga onde? Não joga. Jogava o Pedro e o Gabigol ia pro lateral. Ele cria, não. É artilheiro. Não é o mesmo jogador. Concorda comigo, Camila? Não é o mesmo jogador, não é o mesmo local. Ele é centroavante. Não, eu tinha dado uma sugestão também. Porque acho que o que a gente espera é isso. Um cara de nome. Midiático. Um cara que... Midiático. A criancinha vai comprar a camisa. Mas o Flaco não é esse cara. Não, o Gabigol é o Endrick. O Endrick é esse cara pra vender a camisa. Mas o Endrick vai embora. Então traz o Gabigol pro lugar do Endrick, não pro lugar do Flaco. Eu quero que vocês achem pra mim um atacante. Pra mim não tem. Eu acho que o Flaco tem que ficar. Ou o Pedro. Pode
Palmeiras não vai tirar do Flamengo. Pode jogar Gabigol. O Hulk também, o Galo libera. Então, é isso. Hulk. O Palmeiras não quis o Hulk. Não existe um atacante. O Palmeiras achou no Flaco. O Abel queria um jogador com essa característica. Artilheiro. Precisa de um artilheiro. Ele queria um cara alto pra brigar na bola aérea. Pra dar uma quebrada de tiro de meta. Aí você não tá olhando a parte tática do jogo. Muda a maneira de jogar. Não, precisa de um jogador que centralize. Como sempre, eu estou aqui para discordar do Cosme, é um absurdo. Não tem, não tem. Inclusive, eu vou falar de um agora que talvez poderia ser. Só que aí talvez não está na altura do... Assim, aí a gente pode discutir se é ele ou o Flaco. Vamos ouvir De La Torre. Sim, é uma entrevista exclusiva, porque o De La Torre brilhou. Sim. Não, brilhou na série. Como jogador no campeonato. Ah, o quê? Não, peraí, agora o pessoal tá desmerecendo. O cara fez 7 gols no Campeonato Paulista. É que não é jogador pro Palmeiras. Acho que a gente tá falando. Flaco, De La Torre. Põe o De La Torre pra falar aí que eu vou sair aqui pela direita. Põe o De La Torre. Fala aí, De La Torre. Tá, a gente fica triste, né? Porque nós fizemos mais pontos que outras equipes que classificaram, né? Então a gente fica chateado com essa regra, né? Acredito que a Federação Paulista deve reavaliar isso. E ver que outras equipes com maior potencial de dentro da competição, eu acredito que mereça passar de fase, merece disputar outros, esses tipos de jogos. Eu estou muito confiante para fazer uma grande Série B. Então, a gente teve esse período para treinar, poder evoluir. Então, com certeza a gente chega muito mais forte, muito mais preparado para poder correr a temporada. Individualmente, continuar tendo esse mesmo desempenho no primeiro semestre, com os gols. Esse é o meu principal objetivo durante a temporada. Bom, nós sabemos como é difícil a Série B, né? E já tem 7 equipes do Campeonato Paulista, né? Então a gente já acredita que chega bem preparado para essa competição. O primeiro semestre nosso foi muito... de jogos muito difíceis, muito intensos, então a gente sabe que a força do Campeonato Paulista no primeiro semestre, então isso te dá uma bagagem para poder recorrer da temporada. Eu tô voltando, eu tava lá, eu voltei para dar uma chance para eles. Eu fiz jogo do Mirassol em Mirassol, eu vi o De La Torre jogando. Teve gente que falou que não é jogador para Palmeiras? Oh, peraí, ele é jogador para Mirassol? A Janice fez um comentário que acho que é bom. Que eu falei em off? Não, eu falei, a gente viu ele com todo respeito jogando no Campeonato Paulista, fazendo 3 gols contra a Ponte Preta, o Flaco Lopes. Agora quero ver ele jogar o Brasileiro, quero ver ele jogar a Libertadores. O Flaco. Ver. O Flaco. Então, De La Torre, 7 gols para eliminação, é um mérito. O De La Torre, eu fiz o jogo da Arena Barueri. Palmeiras e Mirassol, De La Torre foi muito bem. O jogo contra o Palmeiras. O jogo Mirassol, protegendo, girando. Ai, não é um exímio. Mas eu tô falando, essa posição não existe no futebol brasileiro. De La Torre ou Furt? Rápido. Deixa eu te falar. Mas tem que eleger. É a seleção dos... A segunda seleção do Paulistão. Eu pego De La Torre. Então, se eu fosse o Santos precisa de um centroavante. O Santos tem uma ótima defesa. A gente super elogiou. Joaquim, Gil, João Paulo, Diego Pituca e João Schmidt. Mas lá na frente, o Santos precisa. Cara. E o De La Torre, pra mim, porque o Morelos não dá, gente. O Furt também. Isso. O William Bigode não dá. A gente sabe que... Então, se eu fosse o Santos agora pra Série B, eu Mas a gente tá falando de times de Série B, mas né? Mas o Santos, não o Palmeiras. O Flaco, o De La Torre, são ótimos jogadores para um banco, reservas. Agora, titular no Palmeiras, não o Flaco titular, Lopes, na Libertadores, ele perdeu um gol feito, não, né? Não, concordo. O não, não, números não aí. Tô dizendo que o De La Torre tem que ser titular de não decidir, mas ele iria compor em qualquer desses times. Não, então, Santos, mas eu só quero falar que existem outras maneiras de atacar. Não tem um centroavante alto para cabecear, não, viu? Tá. Tem outras maneiras. O Gabigol é muito ágil. O Lázaro é um que pode se encaixar nesse time do Palmeiras. Sim, mas é mais pela lateral, né? Então, eu preciso me despedir do homem dos olhos azuis, aquele que provoca a arbitragem, que está no tapete azul e que vai ganhar a aposta e não vai virar professor de surf. Fará, mais uma vez, que honra trabalhar com você, meu amigo. Seja na Record, no R7, aqui no Joga nas 11, você é o cara. Muito obrigado pela participação hoje. Obrigado, Bruno. Um beijo para você. Foi uma honra também. Camila, um beijo. Foi uma honra. Janice, também um beijo. Cosme, um beijo para você. Fica tranquilo. Eu vou seguir na carreira. Parafina, não. Parafina, não. Beijo para você. Foi uma honra estar aqui com toda a equipe do R7, da Record, do Play Plus. Beijo no coração. E agora quem vai desfilar nesse tapete azul sou eu. Abraço.
Bons comes e bebes aí, Fará. Representa a gente, esse cara é muito gente boa, como todos na nossa equipe, mas o Fará representa, é um cara que tem muita informação, muita alegria também, né? Muito. Eu preciso, antes da gente ir embora, tem o blog do Cosme, é isso? Opa. Vamos colocar aqui que daqui a pouco tem a premiação. É, vamos colocar o blog do Cosme, deixa eu ver o que ele está falando. A euforia e o choro de Abel Ferreira, o maior técnico da história do Palmeiras. 10 títulos. E Leila insiste que o quero até 2027. Mas aí até eu, se eu fosse presidente da Palmeiras. Porque ela vai ser reeleita. Quer, assim, quer saber o que está dizendo esse texto? Eu não vou ler o texto para você inteiro, não. Vai lá no r7.com, lê tudo. Se você quiser cornetar, pode cornetar e eu assino embaixo o que você cornetar, amigão. Porque eu estou aqui para discordar do Cosme. Gente, a nossa ideia era fazer a seleção, mas não vai dar tempo. Mas eu quero assim, vamos lá, rapidinho me despedir de vocês. Primeiro eu vou começar pelo Cosme, vou deixar as damas depois, só com o craque do campeonato. E Cosme, obrigado mais uma vez. Pô, Bruno, sempre muito legal, falando sério, muito legal trabalhar contigo. Para mim, o Hendrick disparado, eu quero dizer que em São Vicente, em Santos e no Guarujá, o preço da aula de surf é R$130. Fará, você vai ganhar muito dinheiro. Aí esse ano do Joga Nadando vai ser muito bom, vai ter muita coisa pra te debater. Janice, pô, você é tabelinha que já é de longa data, desde Pingo na Rede, de transmissões no Paulistão. Uma honra ter você de novo nesse Paulistão aqui, certamente torcemos pro próximo também. Sabe tudo de bola, obrigado mais uma vez e o craque, na sua opinião. Eu que agradeço, Bruno, obrigada, Cosme, obrigada, prazer, Camila. Eu já tô com saudade, espero estar aqui no Paulistão do ano que vem com vocês. Tomara, viu, gente? Craque, Hendrick. Tá fácil essa. Camila, obrigado mais uma vez por me receber aqui. Você que é titular aqui nesse Joga nas 11. Adoro discordar de todos vocês. Estou aqui para isso. E vamos lá, seu craque. E obrigado mais uma vez. Eu que agradeço, Bruno. Foi ótimo. Venha mais vezes, né? Esse espaço aqui é todo nosso, não só meu. Janice, Cosme, produção, todo mundo que acompanhou a gente, muito obrigada. E acho que não tem como discordar, né, Hendrick? Acho que a gente vai chegar aqui nesse consenso. O moleque joga muito. Hendrick, ele tá indo pra Europa, tá indo pro Real Madrid, vai certamente em algum momento da carreira brigar pelo prêmio de melhor do mundo e a gente teve a honra de mostrar esse garoto na tela do R7, do Play Plus e da Record. Você viu o último título do Hendrick no Brasil aqui com a gente. E agora você vai seguir com a cerimônia de premiação do Paulistão, onde o Hendrick certamente vai ser premiado, mas tem prêmio de melhor goleiro, melhor lateral, melhor zagueiro, vão eleger a seleção do campeonato, então você fica ligadinho. O Joga nas 11, ele não para, ele passa a bola pra ser cerimônia do Paulistão que você vê a partir de agora. Foi um prazer estar nesse Paulistão com vocês. O Joga nas 11 está sempre por aqui. Você acompanha e você pode comentar lá. Hashtag Joga nas 11 vem sempre com a gente. Um abraço. Tchau, galera.
gente. Boa noite. Boa noite a todos aqui presentes. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo bem? Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos à cerimônia de premiação do Paulistão Sicredi 2024, a noite de gala do Campeonato Paulista. Falamos aqui da Expo Barra Funda em São Paulo, ao vivo para todo o Brasil, para todo mundo, através do canal do Paulistão no YouTube, pela Cazé TV, pela TNT Esportes e pela Max. E como já é tradição, hoje nós vamos conhecer os destaques, os melhores jogadores do Paulistão Sicredi 2024. E para iniciar o discurso do presidente da Federação Paulista de Futebol, o Reinaldo Carneiro Bastos, vamos acompanhar agora a apresentação da Orquestra Sinfônica de Heliópolis. Eles irão executar a música tema do Paulistão. Parabéns, parabéns pelo trabalho, pelo projeto lindo. É um projeto social que leva música clássica para todos os cantos do país. Parabéns a todos vocês, viu? A essência de uma orquestra é a harmonia. E é preciso muita dedicação, muita colaboração e união dos músicos para que aconteça essa harmonia entre instrumentos e notas. É um verdadeiro trabalho em equipe com esse timaço. E agora, para dar sequência, eu chamo ao palco o presidente da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Carneiro Bastos. Palmas. Boa noite. Boa noite, Reinaldo. Helena. Seja muito bem-vindo. A casa é sua. A casa é nossa. Fique à vontade. Que emoção. Esse time da federação, a cada ano que passa, inova. A festa mais organizada, mais bonita. Num final de semana cheio de emoções, eu queria fazer um agradecimento especial ao meu amigo Marcelo Teixeira por trazer o Santos Futebol Clube de volta a finais de competições, a disputar títulos. Obrigado, meu amigo, parabéns. E minha querida amiga Leila, parabéns por mais um título. Parabéns por esse trabalho brilhante. Eu brinco muito com o Marcelo, que ele está construindo um time em 90 dias, e você já está construindo um time há quase 3 anos. Parabéns, Leila. Foi também uma festa no interior, onde as cidades de Rio Claro e Bauru estão comemorando o acesso do Noroeste e do Velo Clube. A apresentação da Orquestra de Heliópolis nos convida a refletir sobre um tema que, na minha visão, é essencial para o crescimento sustentável do futebol brasileiro: a harmonia. Como vimos, a harmonia vai muito além da técnica, da sincronia e da organização. É o compromisso constante de se fazer bem feito. É a dedicação no dia a dia, é o esforço, a persistência, a celebração. E, ao fim, estar de prontidão para recomeçar. No futebol, precisamos estar em harmonia para avançarmos. Sabemos que sempre teremos momentos de divergências. Isso é natural.
mas temos que manter o nosso propósito alinhado e protegido. Modernizar o futebol de São Paulo e do Brasil necessita de união e resiliência, mesmo que muitas vezes as mudanças não aconteçam na velocidade que desejamos. Precisamos ter paciência, mas, acima de tudo, estarmos juntos. Já crescemos bastante nesses últimos anos, e os números falam por si. Batemos recordes de receita e audiência ano a ano. E tudo isso a partir de um novo modelo, construído pelo futebol paulista, uma visibilidade inédita. Esse ano, mais uma vez, o futebol de São Paulo deu um recado importantíssimo ao Brasil, de que é possível mudar, romper com as velhas práticas e inovar. E isso graças a vocês, a nossa parceria e união. Federação, clubes, atletas, comissões técnicas, árbitros, imprensa, torcedores, parceiros de mídia e patrocinadores. Nós criamos uma relação positiva de confiança, com mais diálogo, escuta e colaboração. Parabéns para vocês que fazem o futebol paulista sempre melhor. Ainda há muito a ser feito, mas estamos no caminho. Temos que seguir de mãos dadas, porque temos um papel que transcende o esporte. Temos um compromisso com a sociedade. Precisamos de mais tolerância no futebol, mais respeito, inclusão e solidariedade, pensando hoje e nas futuras gerações. Lembrem-se que a união entre nós é o primeiro passo para buscarmos essa harmonia. Juntos vamos mais longe. Que as belas jogadas e o respeito entre os adversários dominem os nossos gramados e ultrapassem as quatro linhas do futebol paulista. Para encerrar, quero assistir com vocês um vídeo que representa tudo o que falei aqui. Palmeiras tricampeão paulista!
está! O Palmeiras faz história! A terceira cadeirinha vira finais em 3 anos consecutivos! São cenas como essas, de emoção, respeito e harmonia, que queremos ver no futebol brasileiro. Quero agradecer o prestígio da presença do ministro André Fofuca, que será peça fundamental na modernização do nosso futebol. Aproveitem a festa. Muito obrigado. Lindas palavras e que vídeo lindo. Todo mundo emocionado aqui. Reinaldo, vou pedir para você sentar, mas já o presidente volta, porque nós temos novidades, nós temos anúncios, homenagens. Então já o presidente estará de volta a esse palco junto com a gente. Bom, nós vamos escalar a seleção do campeonato e premiar todos os destaques individuais, além de algumas surpresas, como eu falei, que nós vamos revelar aos pouquinhos. Parabéns, Palmeiras! Aplausos para o tricampeão paulista 2024! E muito barulho também, aplausos para o Santos! Uma campanha gigante, uma volta por cima inesquecível! Parabéns aos dois finalistas! E olha, eu estou hoje muito bem acompanhada neste palco para essa noite inesquecível. Tenho simplesmente 3 comentaristas da TNT Sports que vão me ajudar a contar um pouco do que foi esse Paulistão Sicredi 2024. Então vamos começar, vou chamar primeiro o Wagner Fernando Veloso. Grande Veloso aqui comigo. Palmas, boa noite, Veloso. Boa noite, gente. Craque, goleiraço. Muito obrigado, boa noite, gente. Prazer estar aqui com vocês para a premiação do Campeonato Paulista. Aliás, parabenizar Palmeiras e Santos. Que final que nos proporcionaram. Nossa, foi lindo, incrível. Foi emocionante. E parabéns a todos, parabéns ao Abel e os comandados, ao Carilho e os comandados. Foi muito lindo ver essa final do Campeonato Paulista. Com certeza. Veloso, eu vou pedir para você se sentar ali, mas fique à vontade, a casa é sua. Pode colocar o pé no sofá, abrir a geladeira, tá bom? Obrigado. Maravilha. Veloso, então, o primeiro dos 3 mosqueteiros que estarão aqui comigo. Vamos para outro craque que vai nos acompanhar nessa noite também. É especialista em sistema defensivo, Eduardo Luiz, mais conhecido como Edu Dracena. Palmas. Boa noite. Tudo bem, Edu? Uma honra estar aqui. Muitos aqui conheço de jogar junto, trabalhando junto também. Prazer estar aqui novamente. Mas poucos sabiam que o seu nome é Eduardo Luiz. Eduardo Luiz Abonis de Souza. Maravilha. Mais conhecido como Edu Dracena. Maravilha. Tricampeão paulista. Aliás, já temos aqui 5 títulos, né? 2 ali do Veloso, 3 aqui. Maravilha. Fique à vontade, escolha se você quer ficar do lado do Veloso, se quer ficar mais ali do lado mais do Veloso, ponta. Não. Falei que tem 5 títulos aqui. O próximo convidado, ele não vai ajudar a aumentar esse número, mas ele é um campeão nos comentários. Mauro Betting. Maurito, como é que você tá, meu querido? Tricampeão, com todo o respeito, evidentemente. Sempre com todo o respeito, desrespeitando um pouquinho. Eu falei que tinha 5 títulos aqui, você tem 26, né? Tem um monte de títulos, claro, para lembrar que o Palmeiras iguala ao Flamengo, que era o primeiro bicampeão nacional, que também era biestadual, e agora o Palmeiras é bicampeão nacional e triestadual, o maior campeão do Brasil, do país mais vezes campeão do mundo. Palmas. Muito obrigada, Mauro. Vocês entenderam, né? A nossa enciclopédia aqui do futebol. E antes de começarmos a nossa festa, vamos ver um pouco das ações e inovações comerciais deste Paulistão Sicredi 2024. De olho na tela. Paulistão Sicredi 2024.
chegou na segunda trave. Gol! É o Palmeiras, tricampeão paulista! Demais. Essas são apenas algumas das novidades que nós vamos mostrar nessa noite de hoje. Deixa eu falar uma coisa, ô Veloso. Oi. Pensando assim, ontem, naquele clima, no Allianz Parque, com a torcida, essa final eletrizante, essa harmonia que a gente falou aqui desde o início, entre os jogadores das duas equipes, você não fica com vontade de voltar a jogar? Tá certo que, obviamente, né, tem treino, tem concentração, tem viagem, eu tem toda a bagagem. Eu gosto de tudo isso. Gosto de tudo isso. Gosto de treinar, gostava, né? Gostava de treinar, gostava de concentrar, gostava mais ainda de jogar. Então, eu sinto falta de tudo. E estar ali atrás, aliás, agradecer a TNT e a Max, que me deu essa oportunidade de estar tão pertinho ali do campo, olha, dá vontade de dar três passos a mais e entrar em campo. É muito legal. Nessas horas dá vontade, né? Final de campeonato e tudo, mas treinar, igual Veloso, eu não sou louco, não. Nem quando você lembra daquele time com o Dorival Júnior, Ganso, Neymar, o assédio que vocês tinham, era aeroporto lotado, estádio lotado, goleada, não dá vontade? Não, isso sim, né? A brincadeira, a descontração, né? Do ambiente, da concentração, né? Nos treinamentos também. Você ia para os jogos sabendo que você ia ganhar, mas não sabia o placar. Então, foi muito gratificante viver aquele momento do Santos Mágico de 2011 até 2013. Maravilha. E você, Mauro? Você tem vontade de voltar a jogar? É aquela coisa, quem sabe faz, quem não sabe fala. A minha única autocrítica foi saber que eu não ia ser um jogador de futebol, mas ia tentar contar a história deles. Eu só sinto falta de estar mais como torcedor, porque eu sou pago para ser jornalista, eu não sou pago para ser palmeirense, até porque isso não tem preço, tem valor. Mas eu só sinto falta de um pouquinho mais de estar na arquibancada. Maravilha, com os seus pitacos maravilhosos, genial, Mauro Betting, Edu Dracena, Veloso. Bom, o Paulistão está em nossas vidas desde sempre e tivemos pelo terceiro ano consecutivo o maior estadual do país neste formato multiplataformas, com transmissão ao vivo de todos os jogos na Record TV, no YouTube da Cazé TV, na TNT, aqui os nossos amigos, na Max e no Paulistão Play. E a audiência do Paulistão Sicredi não para de crescer. Novos recordes quebrados e milhões de pessoas alcançadas. Sem falar que 84 dos 104 jogos tiveram transmissão gratuita em TV aberta ou no YouTube. E em campo, uma média de 2,2 gols por partida. E nos estádios, quase 1 milhão e 400 mil pessoas presentes. E hoje nós vamos escalar a seleção do Paulistão Sicredi 2024. A seleção, presta atenção, quem foi que votou? Foi o Mauro Betting? Foi o Edu Dracena? Foi o Veloso? Não. Foram os técnicos e capitães dos 16 clubes do campeonato e também o Comitê Técnico da Federação Paulista. E todos votaram até ontem, após a grande finalíssima. Então, foi considerado também o desempenho dos finalistas ontem no Allianz Parque. E detalhe que capitão e também o técnico não podiam votar e nenhum membro da mesma equipe não podiam puxar a sardinha para o seu lado. Então, nós vamos começar com o melhor goleiro. Vamos saber quem foi o grande guardador de metas deste ano. Os indicados são... Melhor goleiro clear, João Paulo dos Santos, Jordi, do Novo Horizontino e o Everton, do Palmeiras. E o melhor goleiro clear do Paulistão Sicredi 2024 é o João Paulo dos Santos. Palmas para o João Paulo, ele que está no peixe já há 11 anos, é titular absoluto desde 2021, é o atleta que mais jogou nesse Paulistão, foi escalado em todos os 16 jogos, merecido, Veloso. Ó, o Veloso está até meio encantado ali. E aí, Veloso, merecido? Tudo bem? Ah, demais, parabéns, demais. Então. Parabéns, a foto. Por favor. Parabéns. Estava perguntando aqui, Veloso, merecido, né? Sem dúvida. João foi o grande destaque do Campeonato Paulista na posição. Parabéns.
merecidíssimo. Ah, Cleo, do vendo do Veloso, né? Aqui, pessoal, pode descer? Ou vem pra cá, ó, ali, já me sinalizaram. Então a gente já sabe a rota, veio pra cá, já se direciona aqui ao lado direito do palco. Parabéns então para o João Paulo e vamos sair jogando pela lateral direita. E os indicados para o melhor lateral direito são... Rainer dos Santos, Marcos Rocha do Palmeiras e William Lepo do Grêmio Novo Horizontino. E o melhor lateral direito do Paulistão Sicredi 2024 é o Rainer dos Santos, mais um representante do Peixe no nosso palco. E o Rainer chegou ao Santos nesta temporada, já conquistou seu espaço, versátil, jogou até de lateral esquerda. Vai passar aqui pelos nossos comentaristas. Parabéns para o Rainer. Recebendo aqui o seu troféu, Rainer, a sua foto. Eu vou até ficar aqui mais perto do meu trio. Podem comentar, gente, é o desempenho do Rainer. Quando hoje vocês estavam falando, esse menino jogou muito. Ele fez um belo campeonato, tá de parabéns, né? Nas duas laterais, né? É, e é claro, os três indicados, né? Qualquer um que fosse para a seleção ali do campeonato, estaria tranquilo, mas parabéns pelo Rainer. O Rainer foi eleito o melhor do lateral direito, mas se precisar na esquerda, ele vai também. Tava bem também. Versátil. Agora nós vamos conhecer os craques que têm a chave do cadeado. Edu Dracena, essa é com você. Vamos saber quem foram os melhores zagueiros deste ano. De olho nos indicados. Melhor zagueiro, Pixbet. Nós temos o Gil dos Santos, o Joaquim dos Santos também, Luano Palmeiras, Lucas Cunha do Red Bull Bragantino, Luizão do Grêmio Novo Horizontino e Murilo do Palmeiras. Bom, e o primeiro prêmio de melhor zagueiro, Pixbet, Paulistão Sicredi 2024, é mais uma vez o Santos, Joaquim. Três representantes do Santos até agora. O Joaquim tem 25 anos, é um dos símbolos dessa volta por cima do Peixão. Fez 15 dos 16 jogos e até marcou gol em semifinal. Seja bem-vindo ao nosso palco, Joaquim. Recebendo parabéns do nosso trio. E o prêmio, por favor. Joaquinho, zagueiro novo, né? Tá com muita evolução. Parabéns pelo campeonato, jogou muito bem. Sucesso à sua carreira. Que moral, hein, Joaquim? Recebendo assim elogio do Edu Dracena. Aliás, Edu Dracena só representante do Santos até agora, hein? Ah, é. Vamos ver. Falar depois do Edu Dracena de zagueiro não tem como. Mas eu acho que a nossa dupla de zaga esteve presente nas finais do campeonato. O segundo troféu do melhor zagueiro Pixbet do Paulistão Sicredi 2024 é o Murilo do Palmeiras. O Murilo, infelizmente, não pôde comparecer. Então, quem vem buscar o prêmio de zagueiro é um dos seus melhores amigos, o Endrick. Que eu, inclusive, ouvi dizer que eles estão aprendendo a falar espanhol juntos, né, Endrick? Aqui, ó. Por aqui, por favor. Maravilha, o Murilo joga não, Endrick. Zagueiro também. É bom que o Endrick não vai ganhar nunca muitos prêmios na vida, ela vai ganhar dos outros, cara. Fominha, assim. O homem é fominha, até dos outros ele ganha prêmio. Aqui o Endrick ganhando, então, o melhor zagueiro, Pixbet. Tudo bem? Representando e ele o Murilo. Merece. Porque o Murilo é um zagueiro artilheiro como é o Gomes. Ele tem uma média de gols no Palmeiras melhor do que a do Gustavo Gomes. Ou seja, tem que ser um artilheiro, que nem o Endrick. De seleção também, né? De seleção. Parabéns ao Murilo, seleção brasileira. Grande destaque também do futebol paulista. Parabéns então ao Murilo. E para fechar a nossa linha de defesa, vamos para a lateral esquerda. Os indicados são... Juninho Capixaba, do Red Bull Bragantino, Piquerez, do Palmeiras e Wellington, do São Paulo. E o troféu de melhor lateral esquerdo do Paulistão Sicredi 2024
vai para o Juninho Capixaba, do Red Bull Bragantino. O Juninho, ele está nesse momento com o Red Bull Bragantino, a caminho da Argentina, e por isso não pôde comparecer. Então, quem vai receber o troféu em nome dele é o Marcos Chedid, presidente de honra do Red Bull Bragantino. Vou chamar aqui ao palco, já está se aproximando. O Juninho Capixaba, que mais uma vez faz parte da seleção paulistão Sicredi, estava aqui no ano passado e mais uma vez foi selecionado nessa grande seleção do Campeonato Paulista. Então, seja muito bem-vindo aqui ao palco, Marcos Chedid, que está representando o Juninho. Obrigada a foto aqui. Jogou muito de lateral, de meio e de atacante. Belo campeonato do Juninho Capixaba. Belo campeonato do Juninho Capixaba. Ele não veio, mas enviou um vídeo pra gente. Vamos dar uma olhada. Fala, pessoal do Paulistão, tudo bem? Queria agradecer pelo prêmio. Novamente estar aí na seleção do campeonato. Me sinto muito lisonjeado. Queria estar presente hoje para receber esse prêmio, mas infelizmente temos uma viagem da Sul-Americana na quarta-feira e não vou estar presente. Então, estou aqui para agradecer e pedir muito obrigado aí por mais uma vez estar presente na seleção do Paulistão. Muito bem, Juninho, parabéns para ele e boa sorte na sequência da temporada e nesse desafio na Sul-Americana. E olha o interior representando a seleção. Com essa defesa, eu vou perguntar aqui para o Veloso, o que você achou? Está segura? Está ótima essa defesa, acho que se o Dorival tiver de olho, pode fazer dessa defesa a defesa da nossa seleção também. Hein? Olha. Estão bem representado. Edu Dracena, que também conhece bem, o que você achou? Muito bem, não precisa nem de goleiro. O Veloso, o aqui, mas vamos tranquilo. Colocar o João Paulo, o João Paulo está bem. Eu também fui goleiro. O Veloso não quer voltar a jogar? Com essa linha de defesa fica mais fácil, né? Fica muito. Muito bem, então nós vamos seguir com a escalação do nosso time. Vamos abrir o meio campo, é o volante de contenção, o cão de guarda. Nós temos aqui os indicados. Melhor meio campista Esportes da Sorte. Nós temos Aníbal Moreno, Giovanni Augusto, Gustavo Buchecha, o Jadson, João Schmidt, Lucas Moura, Marlon, Pablo Maia, Pituca, Rafael Veiga, Ranieri, Rômulo e Zé Rafael. Vamos lá, quem leva o troféu, o primeiro de melhor meio campo do Esportes da Sorte, do Paulistão Sicredi 2024, está desse lado aqui, do Santos. João Schmidt. João Schmidt voltou ao Brasil nessa temporada, fez um Paulistão fabuloso. Participou de todos os jogos do Peixe no campeonato. Merecido reconhecimento. Jogou muito numa posição que jogaram só Zito e Clodoaldo. Merecido. Fez um belo campeonato. Parabéns, mesmo. João. Uma baita concorrência. Parabéns, parabéns. Se entendeu muito bem com o Pituca, né? Que dupla de volante impressionante. Parabéns ao João, palmas, que campeonato fez o João Schmidt. E nós vamos seguir aqui montando o nosso time com mais um craque do meio campo. E o próximo troféu de melhor meio campo, Esportes da Sorte, do Paulistão Sicredi 2024, vai para Diego Pituca, do Santos também. O Diego Pituca, que teve várias passagens pelo interior paulista, o capitão de 31 anos, é santista de coração e voltou para o time nesta temporada em grande estilo. Ele está na seleção do campeonato pela segunda vez. Outro que parece que nem saiu do Santos, ou nasceu para jogar no Santos. Grande identificação, parabéns, viu? A faixa de capitão caiu bem nele também. Opa! Como o Zito, como o Clodoaldo, como todo mundo. Esse aí parece que saiu do jogo e veio de terno, né? Jogou de terno. Qualidade ali no meio campo. Tá de terno, tá. Parabéns, Pituca. Bom, o que não falta no meio campo, vocês viram, né? Do nosso time são craques. Fica a dúvida, será que vai ser um esquema 4-4-2, 4-3-3, mais ofensivo? 4-3-3. Vai depender, porque como eu falei, são os capitães
e também os técnicos das equipes que escolhem e não podem votar em nenhum jogador do seu próprio time. Para fechar o meio-campo Esportes da Sorte do Paulistão Sicredi 2024, o premiado é Rômulo do Novo Horizontino. O Rômulo, que tem apenas 22 anos e também é uma das crias do interior paulista, revelado pela Matonense, e se destacou no Paulistão Série A2 do ano passado. Não é à toa que hoje é jogador Palmeiras. Parabéns e bem-vindo. Fala de coração. Grande revelação do campeonato. Disparado. Parabéns. Muito parabéns. Bem também. E a verdinha vai cair bem nele, hein, Mauro? Nossa! Merecido muito. Parabéns, então, ao Rômulo. Parabéns, Rômulo. Grande campanha. Sensacional esse time. Que zaga, que meio campo. E os jogadores e treinadores que votaram na seleção, realmente, como nós vimos agora, optaram por um 4-3-3. Então, vamos conhecer os melhores atacantes. Os indicados de olho na tela. De La Torre, Eduardo Sacha, Endrick, Flaco Lopes, Guilherme, Elinho, Jé, Quirino, Matheus Regis e Wesley. Então vamos começar a escalar esse trio de ataque. O primeiro atacante da nossa seleção, volte ao palco, Endrick, agora para receber o seu prêmio. Que fase do Endrick. Gol em Wembley, gol no Bernabéu, gol classificando a equipe para a final, decisivo na finalíssima. E a coxa, cuidado aí, Endrick, vai devagar com essa escada. Que ele seja feliz no Real Madrid e volte em janeiro. Agora é o seu prêmio, agora é o seu prêmio. Melhor atacante. Só 17 anos ainda, hein? Só 17 anos, mas uma maturidade. Parabéns, Endrick. Ainda bem que não puxou o pai, né? Na ainda Copa... bem mesmo. Ainda bem que você não teve que marcá-lo, né, Edu? Ainda bem que vocês pararam de jogar antes. É, ainda bem. Quem será o próximo goleador do nosso time? O segundo melhor atacante do Paulistão Sicredi 2024 é Flaco Lopes, do Palmeiras. Queria ver vocês marcando ele de cabeça. Ai, o argentino fez 15 jogos nesse Paulistão, conquistou o seu bicampeonato paulista. E ele sabe também que vai voltar ao palco daqui a pouquinho. Ah, era fácil marcar. Parabéns. De cabeça. Fácil, sobe nada. Uma escada você tem que marcar ele. Honrando o Leivinha Servilho. Muito bem, já você volta aqui no palco, viu? Já tem mais prêmio. Parabéns ao Flaco Lopes. E agora só falta um craque. O terceiro troféu de melhor atacante do Paulistão Sicredi 2024 vai para o Guilherme dos Santos. Guilherme tem 28 anos, paulistano, chegou em Santos em janeiro deste ano. Ai, que legal, a família toda, lindos. E ele veio com os dois Soteldinhos, a Soteldinha e o Soteldinho. Ai, que legal. Outro que fez um excelente campeonato, viu? Parabéns, viu, Guilherme? Joga e não deixa jogar, marca muito bem também. Verdade. E o filhinho, o Guilherme, tava gritando ali, ó. Papai, papai, o prêmio veio. Soteldinho mesmo, é. Mais alto que o Soteldo, filho. Que foto linda.
Parabéns ao Guilherme. Que timaço esse que a gente viu passar por esse palco. Seleção toda formada com jogadores dos semifinalistas do campeonato. E para comandar este elenco estrelado, chegou a hora da categoria de melhor técnico. Concorridíssima. Vamos dar uma olhada. Melhor técnico, claro, com Abel Ferreira, Eduardo Batista e Fábio Carilli. E o melhor técnico, claro, do Paulistão Sicredi 2024, escolhido pelos capitães e treinadores dos 16 times, é Abel Ferreira. Aleluia! Abel Ferreira, que chegou ao seu 10º título pelo Verdão, e igualou Oswaldo Brandão como o maior vencedor da história do Palmeiras. Deu ao Palmeiras um tricampeonato paulista após 90 anos. E agora, né, Abel, tava faltando esse prêmio. Ufa, tava na hora, né? Vai, demorou, não tava querendo tanto esse prêmio que agora a gente quer te ouvir. Não, primeiro, peraí, pode tirar foto? Tá, por favor, tá bom. Parabéns, Abel. Finalmente o prêmio veio, Abel. E a gente sabe, né, todas as renúncias que você fez até agora para estar aqui 3 anos, todos os títulos, aquela festa linda da torcida ontem, mais um título, agora esse prêmio. Quando você coloca na balança, vem um valeu a pena? É, boa noite a todos. É verdade que eu comprei este fato há 3 anos. Para estar aqui. E pronto, hoje foi a primeira vez que eu vesti. Ainda pensei que tinha traça, mas não tem, está impec, externo, é que vocês chamam terno. É um gosto estar aqui, parabéns a todos que participaram, parabéns aos nomeados. Acho que foi uma final a todos os níveis espetaculares. Dar os parabéns ao Santos, dar os parabéns também ao treinador do Santos, ao Carilli. Acho que foi uma final onde quer os treinadores, quer os jogadores, quer as torcidas se respeitaram. Sinceramente, podia ter caído para o Santos, caiu para o Palmeiras, ainda bem. O desporto é mesmo assim, umas vezes ganhamos, outras aprendemos. E para mim é um gosto poder participar, poder estar aqui no Brasil, poder participar nesta competição que é o Paulistão. E muito obrigado a todos. E de forma muito especial e carinhosa, como devem saber, gostaria de agradecer à nossa direção, de forma especial e carinhosa à nossa presidente Leila, ao vice-presidente Paulo Bozzi e ao meu amigo Anderson Barros. E também, como não podia deixar de ser, aos meus jogadores, vou ver se não me esqueço de nenhum, ao Kaique, ao Mateus, ao Everton, ao Lomba, ao Garcia, ao Mike, ao Rocha, ao Vítor, ao Luá, ao Murilo, ao Gomes, ao Caio, ao Piqueires, ao Vanderlá, ao Fabinho, ao Rios, ao Menino, ao Zé, ao Aníbal, ao Estevão, ao Luís, ao Jonathan, ao Veiga, ao Dudu, ao Breno, ao Bruno, ao Lázaro, ao Hendrick, ao Lopes e ao Rony. Se me esqueci de algum, peço que perdão. Isso. E este prémio é para eles. Obrigado. Demais. Eu vou pedir, Abel, pode me dar o microfone? Eu vou pedir para que você fique aqui, porque agora nós vamos convocar todos os jogadores que passaram por aqui, do 1 ao 11, para a gente tirar a foto oficial, junto com você, da nossa Seleção Paulistão Sicredi 2024. Então, vem, ó, Hendrick. Imagina. Fica com o seu pai, Hendrick. Mais uns 10 anos, tá bom. Você também, voltando, Flávio. Pessoal. Aqui, ó, pra vocês tirarem a foto. N-
Nós temos aqui, ó, para os nossos comentaristas, vou até ao lado deles. Nós temos aqui atrás os jogadores, enquanto eles se preparam para a foto oficial. Dá uma olhadinha nessa seleção que a gente tem. O que vocês acham, ô Mauro Betti, uma seleção dessa? Que time? Imagina no brasileiro. Da história do Paulistão, o campeonato mais antigo onde começou o futebol em São Paulo, do futebol do país pentacampeão mundial. Baita seleção, né, Edu? Né, Veloso? Muito, muito. Acho que todos os jogadores fizeram um grande campeonato, todos merecidos, né, de estar aí na seleção do campeonato. Então, estão de parabéns. É, essa seleção mostra o nível que foi nosso campeonato paulista. Realmente um nível técnico muito bom. A final, como eu já disse na entrada, foi um jogo muito emocionante pela qualidade técnica e a seleção, todos os jogadores se destacando em cada função. Parabéns a todos os eleitos. Muito bem, os meninos tiraram. Senhoras e senhores, a seleção do Paulistão Sicredi 2024. Parabéns a todos vocês. Pode sair por aí. Parabéns. E agora, olho na tela para a gente ver um pouco dos conteúdos especiais que a FPFTV produziu neste Paulistão Sicredi 2024. A gente precisa entender que o árbitro não é um robô. E eu queria desbravar esse mundo. Queria mostrar que a mulher tem capacidade. Como é gostoso ser árbitro de futebol. Está aberto a segunda temporada de Tim Explica o Paulistão. E se você não assista, é cartão vermelho. Começando mais um Comida de Estádio comigo, Chef Dan, aqui no Paulistão Sicredi. Seja bem-vindo ao Paulistão Tito. É o Paulistão, balançando a rede o coração. Vamos pra cima que não dá pra perder nada, galera. Animal. Aliás, a Federação Paulista de Futebol veio arrebentando nesse super projeto, man. É muito legal, né? Ver esses tipos de bastidores. Tá? Ah, não, Menzinho! Amiguinho! Heleninha, você está divina com esse vermelho Manchester, meu. Para! Ai, muito para! Muito maravilhosa! Como é que estão as coisas, meu? Tá tudo bem, Menzinho. Eu tô impressionada. O Beach Tênis venceu e você tá aqui com o futebol. Não só o Beach venceu, cara, como a federação veio arrebentando. O Paulistão tá muito bom. Só algo a reclamar, que eu tava procurando um camarote aqui em cima. O camarote? Cara, dá pra cobrar caro, dá pra cobrar em dolls. Imagina, o Galo paga, tranquilo, tá o Léo ali, que mesa linda, hein, cara. Essa, tem que colocar os caras aqui. O único VIP podia ser o Milton Neves. Miltinho, cara, você vai estar comigo ano que vem aqui nesse Camaras, tá? Vamos estourar uma champa aqui em cima, meu. Só a galera gringa. E você, a gente viu, você virou sommelier de camarote pelo estado? Isso, cara, fui descobrindo como é que é ser um sommelier de camarote. Aliás, eu já sou, mas pelos camarotes do Paulistão. E foi lindo de ver. Aliás, me confundem muito com o Caleri. Ai, mentira. Mas a fatiada é a mesma. Menzinha do céu, tô solto. Ai, Menzinha. Ah, o Maurinho me conhece. Lindo. Cara, o cabelo é o mesmo. É o cabelo mesmo, com toda certeza. O meu e o seu ou do Caleri? Mesmo fornecedor. Maravilhoso. Cara, esses caras, aquilo ali é turco, aquela roupa ali não fala português não de fala. Jeito nenhum. Não fala. E o último sorriso é de quem não paga mais boleto, né, querido? Aqui, o Velozão soltão no mundo, hein? Que isso, queridos. Agora eu tava conversando com o pai do Hendrick. A verdade, o Hendrick fez o pai dele ser o herdeiro reverso. É muito legal, cara. Agora o pai aposentou o pai. Muito bom, tá felizão. Aliás, estão todos convidados na casa do Milton. A gente vai fazer um beach tennis. É um after leve. Depois daqui... Aliás, falar em after... Tem after. O que, que tem aqui? Tem after... De Pilares? O Xande? É. Pode falar? Pode. Ah, Xande de Pilares daqui a pouco. Eu gosto muito do Alok, vintage. Mas, cara, a gente tem que trazer pro Paulistão. Que é isso, cara. Xande de Pilares, vamos sambar. É raiz. É raiz. Eu sou raiz. Você é roots. Eu sou muito roots. Aliás, você tá maravilhosa. Queridos seres humanos, convidados todos na casa do Milton. Milton, tá tudo certo, tá? Convidei meus 1.500 melhores amigos. É tranquilo. Gente, é no Tamboré 3. Galera do Alfa.
Nossa, a Leila está divina. Eu só queria falar isso. Esse seu vestido não fala português de jeito nenhum, Leila. Quando a Leila não está divina? Não, mas a Leila é super lady, maravilhosa. O beat venceu, amada. Tamo junto. Você vai sentar naquela mesa ali? É, o pessoal reservou um lugarzinho ali pra mim. Tem champa? Gente, traz uma champa, por favor. Estourar ali, fazer uma sabragem. Ó, tá lá, eu acho, hein? Maravilhoso. No copo Stanley. Preciso ir agora, mas deixo vocês na presença desses maravilhosos. O beat venceu, palmas, galera. Valeu. Palmas. O Paulistão tá lindo, hein? Jorginho do beat aqui com a gente. Então vamos dar continuidade, pois é hora do nosso segundo tempo de prêmios e homenagens. E a partir deste ano, a Comissão de Arbitragem da Federação Paulista de Futebol irá saudar grandes nomes da arbitragem paulista. E está presente aqui hoje José de Assis Aragão, árbitro de grandes momentos da história do futebol paulista. Então eu peço aplausos a ele, ao José de Assis Aragão, que recebe aqui a nossa homenagem e também a nossa reverência. Parabéns ao José de Assis Aragão. E assim nós vamos começar a premiação dos árbitros. Então, pelas equipes de arbitragem que mais se destacaram neste Paulistão Sicred 2024. Afinal, um grande jogo depende também de grandes profissionais que cuidam da arbitragem. Então, nós começamos pela árbitro assistente revelação e pelo árbitro revelação do campeonato. Peço para que subam ao palco a árbitra assistente Isabelle de Oliveira e também o árbitro Gabriel Bispo. Palmas para eles. Olha, o Gabriel tem 26 anos e apitou o Paulistão pela primeira vez neste ano. E a Isabelle tem 29 anos e também fez a sua estreia no Paulistão nesta temporada. Então, parabéns para eles. Os primeiros prêmios de arbitragem nesta noite de gala do Campeonato Paulista. Parabéns, parabéns, gente. Por favor, palco de vocês. Parabéns pelo trabalho, viu? Agora nós vamos conhecer os melhores times de arbitragem eleitos pela Comissão Estadual de Arbitragem da Federação Paulista de Futebol. E a equipe que foi considerada a terceira melhor do campeonato é árbitro Rafael Klaus, além do assistente Miguel Catânio e também o avar Leonardo Villa. Então, palmas para eles. Temos também a segunda melhor equipe de arbitragem do campeonato, que é formada pela árbitra Edna Alves Batista, a assistente Fabrine Bevilacqua e a VAR Daiane Muniz dos Santos. Recebam também aqui os nossos parabéns, os nossos aplausos, as nossas palmas e toda a admiração e respeito pelo trabalho de vocês. E agora chegou a hora da gente saber quem é a melhor equipe de arbitragem do Paulistão Sicred 2024. Sim, esse trio nós convidamos a vir até o palco para receber os seus troféus. Eles são Flávio Rodrigues de Souza e os assistentes Danilo Maniz e Neuza Bach, o avar Rodrigo Guarizo e o avar Vitor Carmona. Por favor, todos ao palco. O Flávio apitou 8 jogos neste Paulistão Sicred 2024, incluindo a partida de ida da grande decisão. E os assistentes, o Danilo Maniz e a Neuza Bach, estiveram na última Copa do Mundo em 2022. Grandes nomes da arbitragem paulista. Sejam todos muito bem-vindos. Com mais uma dose de fofura. Parabéns, viu? Que fofura. Parabéns. Parabéns, Rafael. Por favor, fique à vontade para tirar foto. Aqui. Parabéns, viu, linda? Hora do registro. Imortalizando este momento e reconhecendo o grande trabalho dessa equipe de arbitragem. Parabéns!
Olha, cada árbitro premiado nesta noite receberá também uma bolsa de estudos integral da Unisa, Universidade Santo Amaro, que é a patrocinadora da arbitragem paulista. Mais uma vez, parabéns. Agora nós vamos em frente. A gente falou que uma das características do Paulistão é sempre apresentar novidades, né? E neste ano, a Federação Paulista e os clubes lançaram uma campanha de combate ao ódio. A campanha começou nas quartas de finais e se chama Menos Ódio, Mais Futebol. Isso aqui é um absurdo. Não. Não. Não, também. Ah, mano. O cara pega pesado aqui, né, mano? Não, não tenho coragem de ler nunca. Não, jamais. Não. Não. Melhor amiga minha torce pra esse time. Jamais. Não, esse eu não consigo. Também não. Porque o estádio, o futebol, é lugar pra se divertir, não é campo de guerra, né? Isso não tem nada a ver. Não, nunca. Isso daí é um negócio que tem que acabar. No Brasil, racismo nunca. Dá zero pra esse cara aqui. Esse é o tipo de coisa que propaga ódio não só no futebol, mas em qualquer lugar, qualquer área, qualquer esporte. Coisa que não deve ser dita nem de brincadeira. Justamente por conta das brigas, né? Às vezes acaba até envolvendo um outro torcedor que vem, tipo, por exemplo, eu pela primeira vez. E eu queria vir num jogo um pouco mais tranquilo, que eu pudesse ver, que eu pudesse, sabe, assistir o jogo com tranquilidade. Não tem culpa, né? Pelo jogador. Acho que nem o jogador deveria receber tanto ódio assim. Acho que falar que morrer é muito pesado. Eu acho que quem faz isso não tem amor nem a si mesmo. Porque desejar a morte de alguém já tá morto por dentro. E isso é isso. Uma campanha extremamente necessária hoje em dia, por mais amor e menos ódio no futebol. Bom, e por falar em paz e festa, pelo segundo ano consecutivo, a Federação Paulista premia a equipe mais disciplinada da competição. O troféu de Djalma Santos é oferecido ao time que mostrou mais fair play durante todo o Paulistão. Esse é um prêmio especial porque também homenageia o mestre de Djalma Santos, jogador e treinador, que foi eleito pela FIFA o maior lateral direito de todos os tempos. Ele jogou pela Portuguesa, jogou pelo Palmeiras, Atlético Paranaense e pelas seleções nas Copas de 54, 58, 62 e também 66. Então nós vamos anunciar a equipe e um representante vai subir ao palco. Então o time ganhador do troféu Fair Play de Djalma Santos é o Mirassol. Aplausos para o Mirassol, o time mais disciplinado. Lembrando que foi eleito por um ranking com três critérios, pontua média de faltas, de cartões amarelos e de cartões vermelhos. Então, para receber o troféu de Djalma Santos, recebo o presidente do Mirassol aqui no nosso palco, o Edson. Muito bem. O técnico Mozart e também o capitão do time, Gabriel Santana, todos vão ficar aqui com a gente. Lembrando que o Djalma Santos, além de tudo que eu falei aqui, parabéns, Gabriel, tudo bem? Bem, o Djalma Santos também era um mestre no desarme e nunca foi expulso. Então, parabéns pelo trabalho, pela equipe. Nós temos os outros representantes do Mirassol vindo aqui à mesa. Uma pergunta aqui para a nossa produção. Fizemos a foto oficial com o capitão. Então, parabéns ao Mirassol. E agora nós seguimos para os prêmios individuais dos atletas, começando pela categoria Revelação. Aliás, vocês, tô achando vocês muito quietinhos aí. Edu, você que viu
grandes estrelas surgirem. Quando você via que tinha um garoto mais diferenciado, você percebia que ele era especial? Ah, desde sempre, né? Quando ele começa na base, ele já mostra a diferença que ele faz, onde que ele está. E você vê o crescimento deles no dia a dia, no trabalho, né? Eu tive a oportunidade de ter com o Neymar, com o Gabriel Jesus, com esses jogadores que descobriram, né, o talento deles desde sempre. Então, para mim, foi um orgulho muito grande ter participado disso. E, cara, são jogadores especiais, estrelas que nasceram para brilhar. Veloso também, né? Reconhecia? Também. Tem uns que tem uma magia especial, né? Eu tive a oportunidade de ser convocado junto com o Ronaldinho Gaúcho. Ele estava chegando, ele estava subindo. É uma estrela que começa a brilhar, que a gente percebe logo. Maravilha. Então, vamos conhecer aqui os indicados, as estrelas. Nós temos o Gé da Ponte Preta, Luizão do Novo Horizontino, Rômulo do Novo Horizontino, o Wesley do Corinthians e o troféu revelação Betano do Paulistão Sicredi 2024 é do Rômulo, Novo Horizontino, mais uma vez subindo ao nosso palco. Parabéns ao Rômulo, que está na seleção Paulistão Sicredi 2024. E agora conquista o prêmio Revelação, subindo mais uma vez aqui ao palco. Parabéns ao Rômulo, mais uma foto, agora com o prêmio Revelação. E a nossa próxima categoria é nova. Deixa eu perguntar para vocês de novo. Edu, você que já acompanhou tanto drible, felizmente e infelizmente, qual era o jogador mais difícil de marcar? O jogador mais difícil é aquele que ele não tem medo do zagueiro, não tem medo da marcação, ele consegue ter o improviso, que aí isso para zagueiro é a pior coisa que tem, porque a gente tenta adivinhar o que o atacante vai fazer. Então esses jogadores habilidosos que saem para os dois lados, que finaliza, esse jogador é muito mais difícil de marcar. Maravilha, vamos conhecer aqui o candidato. O troféu Rabisca, o drible mais bonito. Vamos de olho no vídeo. Mauro Betting, eu deixo essa com você. Ó. E o Dracena, lembra, ele levou o primeiro drible e foi do Garrincha, né, do Dracena. Espetacular! E esse foi o drible mais bonito, do Elvis, recebendo Parabéns. O prêmio Rabisca. O Elvis, infelizmente, não pôde vir, então para receber o prêmio, em nome dele, eu convido ao palco o diretor financeiro da Ponte Preta, Hamilton Caviola. Por favor, suba ao palco. Hamilton? Onde está o Hamilton? Aqui, por favor. À vontade aqui para tirar foto, registrar esse momento no lugar do Elvis. Parabéns! E agora é hora do grande goleador deste Paulistão Sicredi 2024. Mauro Betting, qual foi o maior goleador que você já viu atuar? É o outro cara do outro planeta, né? O Pelé, né? Assim fica... Na dúvida é o Pelé. Tá ótimo, ótima resposta. Mas em 2024 não teve pra ninguém. Com 10 gols, o artilheiro Açaí é Flaco Lopes, do Palmeiras. Voltando ao nosso palco. Flaco Lopes é o maior artilheiro do Paulistão desde 2017, quando foi estabelecido este novo formato com 16 clubes. Então, mais uma vez, parabéns
ao artilheiro da competição. Mais uma pose para foto. Muito bem. Parabéns. Parabéns. Bom, e como a gente falou no início, nesse ano os times do interior mostraram sua força e provaram por que o Paulistão é o campeonato regional mais disputado do país. E isso só dá ainda mais brilho para a próxima categoria, que é craque do interior. Vamos dar uma olhadinha nos indicados. O De La Torre do Mirassol, o Eduardo Sacha do Red Bull Bragantino e também o Rômulo do Novo Horizontino. E entre tantos craques, o que mais se destacou nos times do interior e vai receber o troféu aqui é o Rômulo do Novo Horizontino. Ô, louco! Marmelada, marmelada, merecida. Eu acho que ele já pode colocar uma cadeira pro Rômulo aí com vocês, né? Ainda bem que ele já tá contratado, né? Porque ele ainda todos nem chegou pro Palmeiras. Ia valorizar um pouquinho o passe dele. Tá num sobe e desce de escada hoje. É. Vai levantar mais troféu que o Gustavo Gomes. Então, mais uma vez, o Rômulo vindo aqui receber o seu terceiro prêmio da noite. Foi eleito revelação, craque do interior. Estava na nossa seleção Paulistão Sicredi 2024. Presidente, não o venda, ele acabou de chegar, por favor. Rômulo, por favor. Mais uma vez, a gente já pode fazer um puxadinho aí pro Rômulo. Que noite inesquecível para o Rômulo. Gente, agora vem uma categoria que eu simplesmente amo, acredito que todos vocês, porque é a coisa que a gente mais gosta de ver no futebol. Vamos conhecer o gol mais bonito no Vibet. E o troféu de gol mais bonito no Vibet do Paulistão Sicredi 2024 vai para Otero dos Santos. Na tela o gol. Edu, você tava nesse jogo, não tava? Não, você chegou a assistir. O que você achou? Não, foi um belo gol, né? Você vê a dificuldade de dominar a bola, de virar e finalizar. O raciocínio rápido, então parabéns, Otero. Esse improviso que dificulta pro goleiro, faz o que a gente não espera, parabéns. Como é que é levar gol bonito assim, Veloso? Ah, eu não gostava de tomar gol, nem bonito, nem feio. Parabéns, viu? Ah, é mais uma pose pra foto. Eternizando este momento. E pessoal, nós estamos chegando aos minutos finais do segundo tempo da nossa partida, da reta final da nossa premiação. E a próxima categoria é o craque da galera. Essa foi uma votação especial que envolveu os torcedores. E o escolhido pelo povo para receber esse troféu é o Pituca dos Santos, Diego Pituca. Diego Pituca, que foi eleito pelos torcedores nas redes sociais do Paulistão com 53,4% dos votos. Parabéns, Pituca. Ai, que linda. A princesa. Parabéns, princesa. Ah. Opa. Ai, que foto maravilhosa. Bom, agora chegou a hora. Agora a gente vai descobrir quem, entre todos os jogadores que arrebentaram no Paulistão, foi o craque Sporting Bet do campeonato. De olho nos indicados. Hendrick do Palmeiras, João Schmidt do Santos e Lucas Moura do São Paulo. Então vamos lá revelar a grande estrela da noite, o grande momento dessa premiação, o dono dessa festa. O troféu craque do campeonato Paulistão Sicredi 2024 vai para o Hendrick do Palmeiras. Ah.
mais uma vez o Endrick subindo aqui ao nosso palco. Foi lá cumprimentar o Abel. Agora vai cumprimentar os nossos comentaristas. Ele que estava na seleção. Já ganhou 2 prêmios nessa noite. Mais uma vez, satisfação. Agora vai ter palavrinha do Endrick. Pode tirar foto. Depois a gente vai ouvir um pouquinho do craque do Paulistão Sicredi. Aqui, a gente quer te ouvir, Endrick. A gente quer saber, Endrick, obviamente que a gente está nessa nostalgia, apesar de você falar que está focado no Palmeiras nesses próximos meses, que até já conversou com o Ancelotti sobre isso, mas foi o último campeonato que você disputou por completo aqui no Brasil e terminou com esse título e com você sendo decisivo. E a gente sabe, quando a gente pensa em Endrick, a gente pensa em gratidão, em tudo que o Palmeiras te trouxe. E a gente sabe que você faz de tudo para retribuir. Então, como é que foi coroar com esse título, do jeito que foi, dessa grandeza? Primeiramente, boa noite a todos. Tá aqui é um privilégio para mim. Ano passado, pude estar vendo da TV. Vi o Veiga também ganhando 3 troféus. E o Rômulo também. Então, cara, fico muito, muito grato também pela minha família, porque eles sempre estiveram comigo. Pelo professor, pela Leila, por todo o staff. E creio que não é despedida, é um até logo. E fico muito feliz por estar conquistando esse título, mas eu creio que é o que eu falei ano passado. Para mim, eu não sou decisivo. Para mim, é o grupo todo, né? Porque se não fosse eles, eu não estaria aqui em cima. Isso aqui eu devo a eles também. E, cara, eu fico feliz porque, como você falou, eu sou um garoto que reconheça a gratidão que o Palmeiras fez por mim, né? E quando eu não era ninguém, o Palmeiras estava lá comigo. Quando eu não tinha nada, o Palmeiras estava comigo. E foi o clube que apostou tudo em mim. Então, eu devo isso ao Palmeiras, a todas as pessoas que esteve realmente do meu lado, em todos os meus momentos, minha família, novamente, todo o staff do Palmeiras, o professor Abel, principalmente, que foi um cara que foi excepcional na minha vida. E eu agradeço muito a Deus por ele ter sido o meu primeiro treinador, porque ele soube sim esperar a hora certa, e ele sempre me chamava e me falava que ia ser tudo no momento de Deus. E isso eu sempre agradeço a ele. E, cara, a questão do meu último campeonato pelo Palmeiras, isso foi uma coisa maravilhosa para mim, ainda mais ter conquistado. E quando eu estava lá na seleção, que eu falava com o Vini, com o Rodrigo, e eles perguntavam, e aí, quando você vai vir? E aí que eu via que a ficha estava caindo. E era isso que me incentivava cada vez mais. Quando eu voltasse aqui, não importava o jeito que eu estivesse, eu iria jogar para poder ajudar o Palmeiras. E foi isso que eu fiz. E foi isso que eu consegui. E eu fico muito grato com a minha pessoa, com a pessoa que eu estou me tornando. E agradeço muito a minha mãe, ao meu pai, a Gabriele, a todo o meu staff também. E é isso, cara. Novamente, agradeço a Deus, porque eu tenho que engrandecer o nome dele. Valeu. Obrigada, viu? Caiu uma lágrima ali do Mauro Betti, hein? Deixa eu devolver aqui o microfone. Muito bem. Parabéns ao Endrick, o craque do Paulistão Sicredi 2024. E agora nós vamos ter um dos momentos mais esperados dessa premiação, mais emocionantes. Por isso, eu convido novamente aqui ao palco o presidente da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Carneiro Bastos. Por favor, Reinaldo, palmas para receber o nosso presidente. Vamos fazer uma homenagem especial aqui. Reinaldo, voltando ao palco, eu tenho a honra e o privilégio de anunciar uma homenagem mais que especial. O futebol paulista, ele é construído por muitas pessoas, por jogadores, por dirigentes, torcedores e por jornalistas. E entre tantos jornalistas, alguns deles já ocupam um lugar de honra na história. É o caso desse cara aqui. Só
amigos do Brasil, muito boa noite para você. Terceiro tempo com Milton Neves aqui na Rede Record de televisão. Põe pano para mim. Põe pano. Reconheço que eu era o complexado, que eu não sabia jogar nada, absolutamente nada. O rádio me ensinou. O meu amor pelo Santos e pelo Pelé que me nortearam na vida. Eu vou contar histórias hoje pra você, que nem a Vossa Excelência lembra. Eu vou contar hoje. Se o mundo acabar, não vai ter outro Pelé. Não vai ter nada parecido com o Pelé. O Pelé é a pessoa melhor dotada... Sou hiperbólico, né? Não tem um santista mais fanático pelo time da Vila do que eu. Na Vila Belmiro você vai perder de 5 a 0 domingo. O melhor apresentador esportivo de rádio no estúdio é o Milton Neves. Tudo deu certo pra mim. Voz boa, memória espetacular, amor ao futebol. Nós estamos trazendo o terceiro tempo consagrado no rádio para a televisão. Olha, este bolo é pra você. Qual vai comer aqui? Faustão queria sair, Osmar tirou e me botou. Tudo no improviso. Mas foi... Eu fico emocionado, porque eu sou o Milton Neves, um vendedor de passados. Eu adoro as crônicas esportivas de ontem. Vamos ao meu delicioso Kifi Levô. Como é que ele era, como é que ele tá? Olha o Abelardo, rapaz. Querido Abelardo, passou pelo Corinthians ontem e hoje, tá vendo? Olha o Alex Dias Ribeiro, piloto de... Porque ninguém faz, por exemplo, no rádio, programa esportivo como eu. Impossível. Eu não sou modesto, não. Tem talento? Tem que berrar. Recebemos aqui ao palco ele, Milton Neves. Aê, que absurdo! Absurdo! Eu quero cumprimentar... Milton, por favor. Tô no ar. Quero cumprimentar Wagner Fernando Veloso, o bondoso. Te ensinei a fazer televisão e você já está muito melhor que eu. Tá bom? Edu Dracena, eu entrevisto desde os anos 9 antes de Cristo. Então, queria saudar só vocês dois aqui. Tá bom? O que é, amor? Tá querendo ir embora? Claro! Não. Não cabe você no palco. Então, eu vou falar bem de você. Fala. Nós estamos travando na justiça uma grande batalha de 4 anos. Porque eu falei que ele usa peruca e aí ele falou que não. Aí nós fomos lá no juiz e ele puxou o cabelo do Mauro, ficou tudo pelado. Ainda e bem aí, que você perdeu, não usa. Imagina, perdeu. Ia ser um encerado locomotiva na tua cabeça. Mas olha, abobrinha à parte, parabéns ao Palmeiras. Eu sou santista desde moleque, mas na minha família... Tem uma pessoa comemorando no céu. Lenice chame Magnoni Neves, a minha mulher. Entendeu? Palmeirense doente. O Galhote, com o qual eu falei, ele deu 3 camisas ao longo do mandato dela, no mausoléu dela, lá em Guaxupé, no sul de Minas, a fazenda que leva o nome dela. Tem lá as camisas, entendeu? E eu gostei demais, eu estava ali nas coxias, de ver esse menino Hendrick. Eu fui ontem lá para torcer para o Santos. Mas esse Hendrick, eu estou apaixonado pelo menininho. Olha, ele tem uma cabeça melhor do que Neymar. Entendeu? Esse moleque vai longe, se Deus quiser. Está no Real Madrid. Entendeu? E fala muito bem. E não é de família milionária. Talento não escolhe lar. Entendeu? Tem talento em qualquer setor de atividade humana, a pessoa vence. E no mais, eu queria dizer que o Mauro Betting usa a peruca mais feia do mundo, torcedor, o Jorginho tem peruca muito melhor que a tua. A única entendeu? Verdade que você disse. Mas olha, parabéns ao Palmeiras, cumprimento Leila Pereira, eu estou na área desde os anos 9 antes de Cristo, no rádio e na televisão, ela é a mulher mais importante da história do futebol brasileiro, mas disparado. E eu tive a honra de ser o primeiro apresentador de televisão a divulgar a Crefisa. Eu jantei com o senhor Lamacchia, não sei se a Leila estava naquele dia, numa pizzaria aqui nos Jardins, e realmente esse casamento foi perfeito. Eu tentei falar essas coisas para a dona Leila, no entanto, tinha muita gente e tal, então eu estou completando aqui. Parabéns, porque o Palmeiras era uma coisa, com ela o Palmeiras é outra coisa bem melhor. E fiquei apaixonado pelo estádio.
Eu nunca tinha ido, eu sou um homem exatamente estúdio, rádio e televisão. Descobri a pólvora ontem, sábado. Ontem, pô. Entendeu? O estádio do Palmeiras é maravilhoso. Descobri a pólvora, porque eu sou de estúdio. Eu fiquei impressionado com a beleza do estádio do Palmeiras. Porque essa união, que envolveu também o W Torre, vou dizer uma coisa para você. Esse estádio é espetacular e verde, entendeu? Então são rápidas pinceladas, porque se deixar eu falo 50 horas, entendeu? Para desespero de Mauro Alexandre e Johnny Betting, que é corintiano, depois mudou para o Palmeiras, isso é uma vergonha, tá? E o Wagner Fernando Veloso sempre fala, o time que eu mais gostei de jogar foi no Galo mais lindo do mundo. Tchau, gente! Boa. Milton, palmas para Milton Neves. Que privilégio. Não, eu quero completar em relação ao Reinaldo. Não estou falando aqui para puxar o saco, não puxo o saco de ninguém. É, falei várias vezes na rádio TV Bandeirantes. Porque eu acompanho, como o grande querido Mauro Betting, há 200 anos aí, o mundo podre do futebol. E a Federação Paulista, lá na Brigadeiro Luiz Antônio, teve vários presidentes enlameados. E você entrou, eu não te conheço pessoalmente, só agora. Não teve uma denúncia contra você. Isso é muito importante. Quando você deixar o posto, que o senhor consiga um dirigente igual ao senhor. Tá bom? Muito obrigado, Milton. Mas o homenageado é você. Obrigado. Porque nós tivemos o privilégio, o Estado de São Paulo, futebol paulista, de ter você. Eu aprendi a gostar de futebol também ouvindo você. A sua memória, as suas opiniões, as suas irreverências. O futebol paulista tem uma dívida eterna com você. Ter Milton Neves na rádio e televisão paulista e brasileira foi uma honra e um privilégio. Obrigado. Vou pedir para o meu amigo Mauro que leia a nossa placa aqui. Opa, que honra. Não vai muito querer obrigado, pegar presidente. Você não, vejoso. Homenagem da Federação Paulista de Futebol, homenagem ao... Empresta o óculos, Milton. Ao jornalista e comentarista e pé frio Milton Neves. Testemunha ocular dos melhores momentos... Heleninha, me ajuda, do futebol paulista e brasileiro. Por isso que eu comento mal, porque não enxergo. Tá certo. Referência, na segunda linha, Heleninha. Referência esportiva. E, é que é muito brilhante o texto. E ícone incomparável. E ícone incomparável do rádio. Sua inconfundível cabeça não tem. Sua inconfundível voz e... Inigualável memória. Inigualável memória, caber na cabeça, que marcaram... A vida pegar de todos os brasileiros que amam o futebol. Continuarão para sempre ecoando pelos estádios, rádios e televisões. Milhões de amantes do esporte mais popular do mundo. São Paulo, 8 de abril de 2024. Reinaldo Carneiro Bastos. Muito obrigado. Palmas para Milton Neves. E você falou da minha memória, só prometo encerrar. Os dois maiores times da história. Aqui em São Paulo. Santos no mundo, né? Gilmar Lima, Mauridão, Zito Calvedor, Romengo, Coutinho, Pelé e Pepe. Mas o Palmeiras teve um time com o Leão, Eurico, Luiz Pereira, Alfredo, Zeca, Dudu e Ademir. Olha, um ataque, que era o ponta-direita mesmo, Edu, Leivinha, César e Ney. Isso. Realmente foi um esquadrão, como era dito antigamente, um esquadrão verde. Grande abraço. E para de reclamar da arbitragem. Você foi campeão, pô. Tá dizendo que o Santos foi operado. Acabou o jogo. Não adianta chorar, Mauro. Um abraço para vocês. Abraço, Milton Neves. Pode sair por aqui? Ah, não. Aqui, ó. Aqui, Milton. Ah, Reinaldo, por favor, fica aqui no palco. Reinaldo, vou até te dar aqui. Devolver o microfone. Vou conduzir o Milton para lá. Ixi, vai ficar nessa resenha aí? Vai demorar. Então vamos seguir aqui com a nossa noite de gala. E eu convido ao palco também os vice-presidentes
da Federação Paulista de Futebol. Então, Mauro Silva, Maurão, por favor, vem até aqui. Fernando Soleiro e o ministro do Esporte, André Fufuca. Todos aqui ao palco. Vai lá, Mauro. O Milton. O Mauro Betti, o Dracena, Veloso. Bom, a partir deste ano, o campeão paulista recebe um novo troféu belíssimo que homenageia o Rei Pelé e também consagra... Tudo bom, mãe? Mauro, como é que você está? E também consagra todos os campeões da história do Paulistão. Vamos dar uma olhadinha. Que taça linda! Eu vi aqui todo mundo olhando, com aquele olhão arregalado, com um sorriso no rosto, e o Veloso já foi buscar a taça, a protagonista da noite. Chega mais, Veloso! Olha só! É pesada, Veloso? Fazia tempo que você não carregava, né? Bom, esse é um momento histórico e quem está fazendo história é esse timaço do Palmeiras, campeão, tricampeão. Então, para receber a taça, eu convido ao palco todos os jogadores, membros da comissão técnica e diretoria do Palmeiras, campeão paulista de 2024. Quando surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras no ator da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar que parabéns, precisa mostrar que de fato é campeão. Nossa, que pimenta. Defesa. Olá, de novo, tudo bem? Parabéns. Linha atacante de raça, torcida que canta e vibra. Parabéns. Defesa. Parabéns mais uma vez. Passa. Linha atacante de raça, torcida que canta e vibra. O nosso alviverde inteiro, que sabe ser brasileiro, ostentando a sua fibra. Quando surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras matou na partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre. Parabéns ao Palmeiras! Surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda.
Vamos aqui esperar a foto oficial, porque nós queremos ouvir a Leila. Transformando a lealdade em padrão. Sabe sempre levar, vencer e mostrar que de fato é campeão. Registro histórico, Leila, por favor. A Leila ali com a taça. Ô, Ingrid, ajuda aí. Torcida que canta e vibra, defesa que ninguém passa, linha atacante de raça. Torcida que canta e vibra, por nós vamos viver. Pesada, né, Leila? Acho que tem uns 15 quilos. Vamos ouvir então a presidente do Palmeiras. Leila, eu já não sei nem mais o que te perguntar. Já foram tantas perguntas, então pensei numa pergunta para uma Leila de anos atrás, mais de década. Se você encontrasse essa Leila, você acha que ela acreditaria que se tornaria um dia presidente de um clube de futebol, presidente de um clube de futebol de elite, primeira mulher presidente de um clube de futebol de elite e multicampeão? Exatamente. E uma presidente de um clube tão vitorioso. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos vocês, dizer que é uma alegria imensa estar aqui pela terceira vez, celebrando mais uma conquista de um campeonato tão importante. Eu não tenho dúvida que é o estadual mais disputado do Brasil. É uma alegria imensa para mim. Eu só tenho a agradecer, antes de responder a sua pergunta, eu só tenho a agradecer a todos que estão ao meu lado, porque nós não conseguimos absolutamente nada sozinhos, nada. Nós temos uma equipe extremamente competente, profissional, aguerrida, que não desiste nunca. Eu queria agradecer aos nossos atletas, à nossa comissão técnica, a todos os profissionais que trabalham no Palmeiras. Gostaria de agradecer a todos os conselheiros, meus parceiros do Palmeiras, que estão aqui, obrigada de coração a todos vocês. Se não são vocês, conselheiros, a nossa base no Palmeiras, eu não seria hoje presidente do Palmeiras, eu não estaria aqui, eu não teria a tranquilidade que eu tenho hoje de trabalhar. Muito obrigada, muito obrigada. E claro também, calma, e queria agradecer também aos familiares de todos nós que trabalhamos no futebol, hoje representado aqui pelo meu digníssimo marido, José Roberto Lamacchia, porque quem trabalha, o familiar, tem que ter muita paciência, que é muita dedicação que nós temos, né, nós que estamos no futebol. Então, muito obrigada a todas as famílias que dão esse suporte para todos nós. Aí eu vou te responder agora a pergunta. Não é que eu jamais imaginaria, não. Ninguém na minha família, muito menos o meu marido. O meu marido, ele sempre diz para mim, Leila, eu penso, tudo passa pela minha cabeça, tudo, tudo. Não é que eu sou um homem experiente, vivido, tudo passa pela minha cabeça. Aí eu pergunto para ele, que eu chamo ele de Beto. Beto, você podia imaginar que sua mulher seria presidente do Palmeiras? Ele, Leila, isso eu jamais poderia imaginar. Você vê, Beto, que eu sou uma mulher surpreendente. Tá? Olha, só tenho a agradecer, eu fico muito feliz, sabe? Nós trabalhamos é para isso, para conquistar títulos. Gente, acreditem, isso é só o começo esse ano, tá bom? Vamos em busca de muito mais. Muito obrigada a todos. Parabéns, Leila, parabéns. Merecidíssimo o título do Palmeiras, então, parabéns a todos. Equipe técnica, dirigentes, jogadores. Hendrick, por favor.